Olá, muito bom dia para todos vocês. É o Rick Notícias Manhã que já está no ar nessa edição do dia 1 de agosto. Bom dia para você, seja todo mundo. Muito bem-vindo e bem-vinda ao nosso Rick Notícias Manhã. Faltam quatro meses para acabar o ano. Eu comecei Deus. o dia pensando nisso hoje. Já deu aqui uma palpitação <laughs> pensando que 2024 Está seguindo em ritmo acelerado, apesar de Julho ter tido 134 dias. Você fica com a gente até as 8h40 com informação, prestação de serviço. Tem o nosso bate-papo, a sua participação com toda certeza. E você vai ver na edição de hoje. A queda brusca de temperatura nesses últimos dias pode ter feito uma vítima aqui em Curitiba. Um morador em situação de rua foi encontrado morto na frente de um comércio aqui na capital. Daqui a pouco, mais detalhes sobre esse assunto, então. E nós vamos te mostrar a ação de ladrões que chegaram em uma casa disfarçados de vizinhos aqueles vizinhos curiosos, fuxiqueiros, que gostam de ficar atentos à vida alheia. Porém. Percebendo que não havia ninguém dentro desta casa, invadiram e roubaram uma TV. Mas na saída, não contavam com uma surpresinha que nós vamos te contar daqui a pouco. Novas revelações sobre o caso da menina morta dentro de casa na região metropolitana de Curitiba. Uma conversa de WhatsApp mostra que a garota, de 13 anos, já relatava supostas agressões do pai. Daqui a pouco a gente te mostra essas mensagens aí. Tem ainda um debate super atual, viu? Nós vamos falar de esgotamento no mercado de trabalho. É o chamado burnout. Isso pode levar a sérios riscos para a sua saúde. Nós vamos te ajudar a identificar o problema e também saber o que fazer. Às vezes você vive isso, essa condição, e nem sabe. A gente já começa então a girar as nossas equipes de repórteres pelo Paraná, porque o atirador que matou um frentista no posto de combustíveis aqui em Curitiba foi identificado, viu? Thaís Camargo chega com a informação ao vivo para gente. Câmeras de segurança registraram e, inclusive, a gente tem essas imagens, é isso? Contigo, Thaís, bom dia para você. Oi Ana, um bom dia para você, para escola, para todos que nos acompanham exatamente. Câmeras de segurança do posto que fica aqui, olha, no bairro São Francisco, em Curitiba, região central da capital, registraram todo. Esse caso e vão ajudar agora nas investigações. A polícia divulgou um vídeo que mostra toda a ação do suspeito. Nas imagens, é possível ver o homem atirar contra o frentista, quase a queimar-roupa, e sair caminhando tranquilamente após o crime. Com isso, a polícia identificou o suspeito de assassinar o frentista Felipe Moreira da Silva, de 26 anos, dentro do posto de combustíveis onde a vítima trabalhava. Isso aconteceu no último domingo. O homem é velho. Velho conhecido por tráfico de drogas e é considerado foragido. De acordo com colegas de trabalho, Felipe estava no emprego há quatro meses. E era um jovem humilde e trabalhador que nunca tinha se envolvido em confusão. A vítima deixa a esposa e um filho. Ainda nessa edição, uma reportagem completa sobre todos os passos aí desse assassinato. Ana, escola. Nossa, que vídeo mais terrível. Violência escancarada, covardia escancarada. Daqui a pouco a gente volta a falar sobre isso, então. Thaís, obrigada. E o Caína Lucas já está aqui, ó, pronto, preparado para conversar com a gente, porque ele acompanha com exclusividade uma operação que pretende prender os chefes do tráfico de drogas em Curitiba e São José dos Pinhais. Caína Lucas, a é informação urgente exclusiva na tela do RIC Notícias manhã, né? É isso, escola. Bom dia, bom dia para Ana, bom dia a todos. Com total exclusividade aqui em São José dos Pinhais, na região metropolitana de Curitiba, no bairro Jardim IP. Os policiais estão cumprindo os mandados de busca, apreensão e prisão aqui em São José e também no bairro Parolim, em Curitiba. Esta operação está em andamento. Nós estamos aqui acompanhando. Agora há pouco a gente gravou imagens, há cerca de 10 minutos, do momento em que uma das casas foi. É, já cercada pela polícia, e os policiais entraram nesta residência para poder, então, uh, cumprir estes mandados. O que nós temos de informação. É uma grande quadrilha aí que é, distribui, faz o tráfico de drogas entre o Parolim e São José dos Pinhais e esta operação inclusive visa combater essas criminalidades até por conta de que este grupo que está ligado ao tráfico de drogas no Parolim e também aqui em São José podem estar ligados também a outros crimes, aos outros homicídios que aconteceram aqui na cidade, a gente trouxe aqui na programação da Rick TV com várias frequência, quase todos os dias, situações de assassinatos aqui na cidade de São José dos Pinhais que chocaram os moradores. Enquanto você vai vendo as imagens, eu vou virar aqui a câmera mostrar para vocês que nós estamos acompanhando porque a polícia ela está ainda em um desses alvos aqui na cidade de São José, utilizando inclusive escola e Ana cães farejadores aqui na região. Está um pouquinho escuro aqui também no local, mas a gente vai mostrando ao vivo para vocês uma das casas que foi então é Cercada pela polícia e que está nesse momento passando por esta revista dos policiais da Rotanda. Tem policiais também civis aqui da delegacia de São José dos Pinhais, guarda municipal em várias residências. Só nessa rua foram quatro alvos visitados pela polícia agora há pouco e outros quatro também na região do bairro. Do Parolim. Todos os presos nesta operação serão levados para a delegacia de São José dos Pinhais e mais um passo aí nas investigações dos vários crimes, dos vários homicídios que vem acontecendo aqui na cidade. Nesta residência, acabou de entrar ali aquele o cão K9, né, da Polícia Civil, para poder então fazer toda a verificação da casa, porque foi encontrado uma pequena quantidade de entorpecente dentro desta residência. Mas o principal alvo desta operação, além de São José dos Pinhais, como eu falei, é lá no Parolim. Então, neste momento, tem policiais também na região do Parolim, ali próximo da Brigadeiro Franco, para cumprir esses mandados de busca, apreensão e de prisão. A gente, claro, continua acompanhando toda esta operação aqui na região. Quando os policiais chegaram aqui, foi um momento um pouco tenso. Eles, a gente correu atrás aqui das equipes, eles entraram em algumas residências aqui, não houve nenhuma troca de tiros, não houve disparos. Mas uh, o que a gente sabe nesse momento aqui é de que, sim, pelo menos quatro pessoas nesta rua seriam chefes ligados a uma quadrilha de tráfico de drogas aqui em São José. Eu continuo de olho, escola. A gente volta a qualquer momento trazendo informações exclusivas aqui na tela da RIC TV. Pode voltar a nos atualizar, então, a qualquer instante. Kainé Lucas, a Thaís Camargo também. Um bom trabalho para vocês nas ruas e a gente vai atualizando o dia amanhecendo. Com o trabalho dos policiais em Curitiba e também em São José dos Pinhais, atrás de ch chefes do tráfico de drogas. E você sabe que o nosso Rique Notícias Manhã está apenas começando. Vamos juntos até as 8h40 e você pode participar junto com a gente. 419 91 30 é o nosso WhatsApp. Rique Notícias no YouTube é o nosso canal que você participa, comenta, interage e vem com a gente. Se você estiver saindo de casa, já leva a gente no celular também. Isso mesmo. E depois do intervalo, na previsão do tempo, vamos dar um oi sumido pro sol. Será que ele chega mesmo? Eu te conto já já na nossa previsão completa do Rick Notícias Manhã. Nós vamos lá para a região de Maringá, no noroeste do estado, Uau. onde está neste momento o sol quase dando as caras com uma coloração tem roxo, tem rosa, tem é dourado no céu de Maringá, linda a imagem, tá amanhecendo por aí? Participa com a gente, vem com a gente aqui na mistura do RIC Notícias Manhã e a gente daqui a pouco fala também da chuva nessa região, porque ontem eu falava com o pessoal do Noroeste, o que eles reclamavam era não chove, não venha chuva, o tempo tá seco. A gente fala muito sobre isso nessa edição. Até já. De volta com o nosso RIC Notícias Manhã, já quero te perguntar como é que está a sua relação com o dinheiro. As contas estão em dia. Um estudo revelou que quase a metade dos brasileiros, principalmente as gerações né, os chamados milênios, e a geração Z de pessoas nascidas entre 85 e 2010, tem uma visão bem errada das finanças. Será que estamos nesse meio aí? <risos> <risos> Acho que sim. E isso pode levar a um endividamento, tá? O repórter Vinícius Machado foi conhecer de perto. Uma iniciativa que ajuda os jovens a ter uma visão de empreendedorismo e até mesmo de educação financeira para cuidar bem do dinheiro. Lembra quando foi a última vez que você colocou as suas contas na ponta do lápis? Aqui o assunto não é só matemática, mas sim planejar o futuro. A Emily conheceu esses desafios de perto. Num dos projetos propostos, as equipes precisavam criar um produto ou prestação de serviço. Ela e as colegas desenvolveram um plano de negócios para fazer pulseiras personalizadas e deu trabalho. Não imaginei, eu achei que seria algo muito mais fácil, que no plano de negócios tudo é muito bonito, mas quando a gente coloca na prática, a gente vê desafios que a gente não, não espera de ter. Então é algo bem complicado ali, mas depois a gente vai aprendendo a enfrentar esses desafios e no final deu tudo certo. Durante o curso, os alunos aprendem diversas habilidades, das mais simples até as mais complexas. Varia desde você aprender a lidar com o próprio tempo e até mesmo a pensar, a planejar um plano de negócio, desenvolvendo um produto ou serviço. São coisas que são fundamentais para a vida adulta, principalmente num país onde as pessoas saem cada vez mais cedo da escola sem entender o que é educação financeira, ou até mesmo como administrar a própria vida. Dentro desse processo todo, a gente trabalha muito com a educação financeira. Né? Por quê? Porque eles têm que aprender a ganhar o dinheiro, conquistar o dinheiro, mas a gente ensina a eles que precisa investir, poupar e doar, né? Então, nós não temos no Brasil uma cultura em sala de aula, nem mesmo na sociedade, de trabalhar com a educação financeira. Isso é uma coisa que está vindo agora com o novo ensino médio. Né? Então, eles estão aprendendo agora e isso é reforçado dentro das aulas do empreendedorismo. Educação financeira é um primeiro passo necessário e que muita gente não consegue dar. Um estudo movido por empresas ligadas a crédito apontou uma preocupação principalmente com jovens brasileiros em idade produtiva. De acordo com a pesquisa, 43% da geração Z e 41% da geração Millennium têm uma visão equivocada das próprias finanças. Para essa economista, isso provoca um efeito devastador nas finanças, causa insegurança e pode gerar endividamento. Além disso, a falta de planejamento dificulta pensar a longo prazo e poupar para o futuro. Sim, o conhecimento técnico vai fazer toda a diferença, principalmente quando o indivíduo vai entendendo o efeito do dinheiro ao longo do tempo, né, que ali é a fórmula dos juros compostos, que quanto mais cedo o indivíduo ele começa a se organizar financeiramente e planejar o seu futuro, mais patrimônio ele consegue acumular. Só que a gente tem que trazer isso de uma forma mais leve, para a pessoa não talvez pela ganância deixar de viver o presente. Então é equilibrar o presente e o futuro, mas o, quando o indivíduo começa antes, ele tem o tempo a favor dele, né? O Murilo acabou de entrar no programa de empreendedorismo do CEP Conversando com outros alunos que já passaram pelas aulas, ele entendeu que tem muito a fazer e já está pensando em um projeto com os colegas. A nossa ideia já está indo para frente. Assim, a gente olha para trás os alunos regressam, né? A gente vê cara, a gente pergunta para nós mesmos como esse cara conseguiu fazer isso. Mas ao longo do curso a gente entende cada conteúdo trabalhado e a gente vai entendendo como é essa vida, né? Eu quero montar um estúdio de advocacia ou seja já está pensando lá na frente. Tô e o curso vai ajudar muito nisso. Agronotícias oferecimento Bradesco de ponta a ponta é com o Bradesco que o agro conta. Olá bom dia. As exportações de carne de frango e derivados do Brasil podem ser retomadas a qualquer momento, já que o governo brasileiro comunicou à Organização Mundial de Saúde Animal que considera finalizado o foco da doença de Newcastle. Confirmado no município de Antagorda, no Rio Grande do Sul, no último dia 17 de julho. E o ISDA, Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, estima que a produção de carne bovina brasileira atinja um recorde de 11,350,000 toneladas em 2024. Esse volume representa um aumento de 7,48% em relação a 2023. Com isso, o Brasil continuará a ser o segundo maior produtor mundial de carne bovina ficando atrás apenas dos Estados Unidos. E no mês de junho, a produção de biodiesel no Brasil atingiu um novo recorde com um volume de 770,4 mil metros cúbicos. Desde a implementação do B14, o setor tem mostrado um crescimento expressivo. No primeiro semestre de 2024, a produção totalizou mais de 4 milhões 310 mil metros cúbicos de biodiesel. Um aumento de 26,4% em comparação com o mesmo período de 2023. Por hoje é só. Até amanhã. Agronotícias. Oferecimento. Bradesco. De ponta a ponta. É com o Bradesco que o Agro Conta. Você vai ver depois do intervalo. O frio pode ter feito mais uma vítima. Aqui em Curitiba, é um morador em situação de rua e no próximo bloco também os detalhes da previsão do tempo. A gente vai para o intervalo com imagens de Cascavel, região oeste do estado, onde você já vê que o sol começa das caras nessa quinta-feira, 17 graus marcando os termômetros agora. Voltamos já! 6 horas e 54 minutos agora, a queda brusca de temperatura desses últimos dias pode ter feito uma vítima aqui em Curitiba. Um morador em situação de rua que foi encontrado morto em frente ao comércio da capital. Aqui no bairro Boa Vista, na capital, os policiais chegando aqui constataram, infelizmente, uma pessoa que foi encontrada morta. Nós estamos entre a rápida, que liga a região do Boa Vista ao centro, a Avenida Paraná, rua. Antônio Lago, aqui tem um comércio e foram os comerciantes que observaram que o cidadão estava morto. Um homem sem identificação, aparentemente, seria um homem em situação de rua. E Ivonaldo aqui é comerciante. Vonaldo, você chegou para o trabalho, é, chegou próximo ali. A, a vizinha aqui constatou, né? E, os, e, os, e os, os meus clientes que passam aqui na frente constataram que ele estava morto, me chamaram, daí eu, eu já acionei uma polícia e a e a central lá para vir fazer a verificação. A polícia está chegando agora aqui, está isolando a área, me parece que é uma, um pessoal em situação de rua, eles costumam dormir aqui na Marquise? É, eles costumam dormir todo dia aqui na Marquise, na, na loja de moto, ali na esquina, nos bares. Essas últimas noites tem feito muito frio, né? E abaixou muito a temperatura, e eles estão, é, né, no, no tempo, e ali dá para ver que ele não estava tomando um, um, aquele famoso corotinho, né, que esquenta aí de noite. Mas ele fez um lanche, dá para ver que o lanche está ali, ele fez um lanche e devia falecer à noite. Obrigado, Obrigado. ao comerciante, o Ivonaldo, dando detalhes e informações. Falando dessa ocorrência por parte da Polícia Militar, local isolado, o corpo vai para o IML. Lá no IML, ele deve confirmar a causa da morte, aparentemente um homem sem identificação, entre 40 e 50 anos. E os comerciantes aqui assustados com a cena é, qualquer pessoa fica assustada com essa cena, né? Vamos abrir as janelas aí do nosso estado, Curitiba na sua tela, imagens do centro cívico. Agora os termômetros nesse comecinho de quinta marcam 12 graus e tá todo mundo na expectativa do sol, né? Será que ele vem aí nas próximas horas? Vamos então descer um pouquinho lá para Foz do Iguaçu agora na fronteira com o Paraguai neste momento. Foz do Iguaçu amanhece com 18 graus neste momento. Olha a ponte da amizade aí movimentada. O sol também já começa a clarear a cidade de Foz do Iguaçu, que amanhece um pouco mais quente do que o habitual em outras cidades e regiões paranaenses. Parada obrigatória também Guarapuava. Vamos para lá? Guarapuava com uma névoa intensa, densa, nessa, nessa, nessa quinta-feira de manhã, 11 graus agora. Gelada a cidade nesse momento. Vamos também para Guaratuba, no nosso litoral paranaense, com garoa, com o tempo cinzento, bem coberto, 17 graus na manhã de quinta-feira. Essas imagens estão me assustando, hein? Porque a gente se despediu de julho gelado e até chuvoso e agosto já chega prometendo mais Sol, mesmo assim, tem onda de frio e não deve demorar, não, viu? A gente já vai para a nossa previsão do tempo, então daqui a pouco eu quero trazer para vocês como é que deve se comportar o mês de agosto. Então vamos lá para a nossa previsão do dia de hoje. Percebam que para hoje o sol aparece sim em todas as áreas do nosso estado. Claro, ele aparece com mais intensidade aqui na região oeste, Foz, Cascavel, também deve brilhar um pouquinho mais forte na parte norte aqui do nosso estado, mas nas outras áreas a condição é de que ele apareça nas próximas horas, mas aquele sol mais tímido entre nuvens, inclusive na capital e no litoral onde a gente acabou de espiar as câmeras lá da região do litoral, câmeras que mostram pra gente que garoa nesse momento. Vamos ver o que acontece daqui pra frente, né? A gente tem, portanto, sim, a volta do sol para esse comecinho de agosto. Temperaturas que vão se levando de forma gradativa, Paranavaí com máxima de 32 graus para hoje, Maringá e Londrina 28, em Foz 24 graus, capital hoje máxima prometendo 22 graus. E no nosso litoral, máxima de 21 graus. Daqui a pouco então mais detalhes da nossa previsão do tempo. Quero te ajudar já a planejar o seu fim de semana e também já ficar de olho no que acontece no mês de agosto. Já tem gente me perguntando, Ana Vaz, tem mais onda de frio intensa chegando no mês de agosto? Te conto ainda hoje. E deixa eu mostrar para você o Waze. Agora coloca na tela aí o mapa de velocidade do Waze apontando que o contorno sul em Curitiba tem um longo congestionamento. Lentidão por lá por conta de um acidente que aconteceu na altura ali do cruzamento da Raul Pompeia com o contorno sul. Olha a quantidade de alertas que o nosso mapa de velocidade traz nesta manhã de quinta-feira. Na BR-376, para quem vai ao litoral de Santa Catarina, também há alguns acidentes leves, tanto na subida quanto na descida da serra, entre a Polícia Rodoviária eh, Federal. É, na, na verdade, na região da Polícia Rodoviária Federal, é, na descida da Serra, aqui no quilômetro 668. Portanto, atenção motorista. A gente sai com imagens agora ao vivo de Guaíra, no nosso oeste paranaense. 18 graus nesta manhã, 7 horas em ponto. As notícias do Brasil e do mundo estão chegando. Bom dia para você, 7 da manhã em Brasília. Esse é o Jornal da Record. Taxa das blusinhas começa a valer para compras de até 50 dólares em sites internacionais. Pente fino do INSS vai investigar auxílios doença e benefícios de prestação continuada, hein? A partir de hoje. E os detalhes você vê agora aqui no JR. Oferecimento: Bradesco. Dicas de segurança para não cair em cilada. Está pensando em fazer compras internacionais? Atenção, porque começa a valer hoje a alíquota de 20% sobre compras de até 50 dólares em vários desses sites internacionais. É a taxa da blusinha, né? Vamos falar com a Paula Viana. Como é que essa mudança afeta na prática o consumidor? Faz uma conta para a gente entender melhor, Paula. Bom dia. Oi, Edu, bom dia a você, muito bom dia a todos. Se uma pessoa fizer uma compra de 100 reais, o equivalente a 18 dólares, vai pagar 20% em impostos desse valor, ou seja, o produto passa a custar R$ 120 reais. e não para por aí. O ICMS, que é o um imposto estadual, também será aplicado nessa compra. Então, se o imposto for de 17%, esse produto Edu passa a custar um pouquinho mais caro, R$ 144 reais, a partir de agora será essa conta, Edu. De 100 para 147, no exemplo que você deu. É imposto em cima de taxa. Agora, vale lembrar 140 e poucos, né? Vale lembrar que quem comprar acima de 50 dólares paga 60% de taxa de importação. Obrigado, hein, Paula? O INSS começa a fazer hoje um pente fino, em mais de 2 milhões de benefícios. Vanessa Lima, em Brasília, fala pra gente o que está que na mira do INSS nessa questão, hein? Bom dia. Oi, Edu, bom dia para você, bom dia a todos. O auxílio doença por incapacidade temporária e o benefício de prestação continuada ao BPC voltado para pessoas com deficiência ou idosos de baixa renda. Serão verificados cerca de 800 mil benefícios temporários, além de 1 milhão e 200 mil pagamentos de BPC. Quem recebe o auxílio doença terá que passar por uma perícia médica e quem recebe o BPC será submetido a uma checagem de documentos. Edu. Obrigado, Vanessa, pelos detalhes. Essa agora é para 3 milhões de moradores de São Paulo que podem ter problemas de abastecimento de água agora no domingo. Isso porque o sistema Guarapiranga vai passar por manutenção. Beatriz Casadei, qual é a orientação para esses 3 milhões de potenciais moradores que ficarão sem água? Bom dia. Bom dia, Edu. A SABESP, companhia que administra o abastecimento de água em São Paulo, orienta os moradores da região metropolitana a economizar e fazer uso consciente para que não falte água. Os serviços de manutenção serão feitos entre a tarde de domingo e amanhã de segunda-feira. Além da capital, os municípios de Cotia, Taboão da Serra e Tapecirica da Serra e Embu das Artes podem ser afetados. Edu. Bora encher a caixa d'água então. Obrigado, viu, Beatriz? De volta às notícias da sua região, Mariana Godoy e eu esperamos você no Fala Brasil em às 8:40, não perde. Bora para a próxima. Sete horas e três minutos agora, bora para a próxima com muita informação aqui do nosso estado direto dos estúdios do Grupo RIC em Curitiba para todo o Paraná. Já para te contar que deu ruim para os bandidos. Ladrões fingem chamar um morador para saber se tinha alguém em casa, invadem residência e furtam uma televisão. Eles só não contavam com a entrada triunfal da polícia militar. O que aconteceu depois disso, hein? A gente já te conta. Exclusivo, Rique Notícias manhã tem acesso a conversas da Moniele Santana de 13 anos. Ela foi morta dentro de casa por um homem que o pai conheceu para participar de um churrasco. Dias antes de morrer, ela teria conversado com uma amiga e feito revelações estarrecedoras sobre o pai. Na maior cara de pau, você vai conferir que um bandido furtou um carro de um funcionário do Tribunal de Justiça. Isso foi em plena luz do dia aqui na capital. E você ainda confere: a polícia divulga imagens de câmeras de segurança que mostram como agiu com frieza o atirador que matou um frentista aqui na nossa capital. Tem tudo isso e muito mais a partir de agora no Rick Notícias Manhã, juntos, sempre até as 8h40 da manhã. E nós já começamos falando para você dessa história aqui. Olha, ladrões chegaram em uma casa disfarçados, disfarçados do quê? Daqueles vizinhos, curiosos, mexeriqueiros, que fingiram chamar o morador dentro desta casa para saber se realmente havia ou não alguém lá dentro. Sem resposta. Eles invadiram o local e furtaram uma TV. Na saída, eles só não contavam com a chegada da polícia militar, que pegou os bandidos em flagrante e tudo. Foi gravado por câmeras de segurança. Dá uma olhada no flagrante. Os bandidos chegaram neste carro. Um deles desce e se aproxima do portão. Ele fala algum nome, finge chamar um morador para saber se tem alguém em casa. Sem resposta, o ladrão se afasta do imóvel, mas não demora a retornar. Ele furta uma televisão e passa o aparelho para um dos comparsas. E apenas 10 segundos depois, olha só o que acontece: uma viatura da polícia militar aparece. Os policiais desconfiam e os dois ladrões que estavam do lado de fora são abordados. No local do crime, no bairro Campo de Santana em Curitiba, os dois ladrões que estavam do lado de fora da residência foram presos. A moradora não estava em casa, bem durante a tarde ela decidiu visitar familiares na região metropolitana de Curitiba. Os dois bandidos foram trazidos pela PM até a central de flagrantes. O terceiro que invadiu o imóvel conseguiu fugir. O homem que fugiu é exatamente este, o mesmo que pegou a televisão da casa. O aparelho também foi recuperado pelos policiais. A gente visualizou o veículo, dois indivíduos e uma televisão muito grande no banco de trás. Então a gente procedeu à abordagem. Um deles se evadiu no momento da abordagem. Eram três. E durante essa abordagem, eles confessaram ali, que estavam fazendo um furto à residência. A mulher que mora na residência e os familiares dela agradeceram a ação da PM. Eram três, pegaram dois, um saiu correndo, mas nossa, 100%, sem palavras, sem palavras, só agradecer, né? Impressionante. Um cruzamento perigoso registrou pelo menos duas mortes em pouquíssimas semanas. Isso tem preocupado muito os moradores do bairro Santa Felicidade, aqui em Curitiba. Qual que é o motivo de tantos acidentes, hein? Beatriz Freiner esteve no local para tentar descobrir isso. A câmera apontada para o cruzamento registra a rotina até então tranquila. É início da manhã. Tem morador passeando com o cachorro, vai e vem dos carros, início do horário de pico. Até que tudo muda drasticamente: acidente, batida grave, morte. Ao que tudo indica, o motociclista furou o sinal. O carro preto bate de frente com a moto. Veja por esse outro ângulo: na motocicleta, um homem de 65 anos que morreu na hora. Tá viralizando isso por causa de dois óbitos, mas é sempre, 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 sempre que acontece acidente. Quem trabalha nessa região já tem um possível diagnóstico para causa de tantos acidentes. É que, apesar desse cruzamento ser sinalizado com semáforo, o sinal controla apenas o fluxo principal da via, o que muitas vezes dificulta a vida dos motoristas que fazem essa manobra aí, da conversão à esquerda, já que eles não têm uma sinalização específica no sinaleiro. Foi o que aconteceu nesse outro flagrante, poucas semanas depois do primeiro acidente com morte. Dessa vez, mais cedo, 5 da manhã. Pouco movimento. Na moto, um rapaz de 29 anos, Agnaldo Fermino Filho. O motorista do carro não esperou ele passar e fez a conversão para a esquerda, causando o acidente. O Aguinaldo era pintor, pai de três filhos e morreu no local. O motorista do carro fugiu sem prestar socorro. É sempre um caos. Tem muita morte, é bem perigoso aqui. Olha, aqui tá bem perigoso. É acidentes direto, né? A Jaqueline, que trabalha aqui há mais de um ano, convive diariamente com o trânsito caótico. Para ela, uma solução simples poderia evitar mortes. As quatro esquinas convertem para os três lados, então fica muito carro parado no, no meio da pista esperando o sinal para virar. Se o sinal fosse em quatro tempos ou se, se tivesse um tempo é, separado para o carro poder virar, eu acredito que pelo menos essas coisas assim de, de imprudência ficariam um pouquinho melhor. E o dia inteiro é buzina, é freada, um carro xingando o outro, é, acidentes assim de, que não chamam tanta atenção tem muitos. Agora, esses com morte de, de, de dois dias atrás ali que foi em sequência, né? Acho que chegou a hora de tomarem alguma alguma atitude. E que atitude, né? E olha só, nem no Palácio da Justiça, aqui em Curitiba, os carros estão seguros, tá? Um funcionário do tribunal teve o carro roubado enquanto trabalhava. A Thaís Camargo tá vindo para conversar com a gente porque, Thaís, quanta ousadia, hein? Pois é, a escola e toda a ação foi registrada por câmeras de segurança aqui na região. Do Palácio da Justiça. O carro estava estacionado bem perto do portão de saída de veículos. Nas imagens, a gente consegue perceber que o, su... que o sujeito entra no local como quem não quer nada. Ele passa por alguns carros, mas vai certeiro no Corsa Preto. Ele fica ali por alguns segundos tentando abrir a porta. O homem entra no veículo e rapidamente vai embora. O rapaz que teve o carro roubado é funcionário do Tribunal de Justiça. O detalhe é que só entra no estacionamento quem tem identificação. Em imagens de uma câmera exterior, o homem aparece tentando furtar um outro carro que estava na rua, mas foi dentro do Palácio da Justiça que ele conseguiu. Êxito no crime. Então, mesmo local aí contando com seguranças, como a gente vê nas imagens, o suspeito age tranquilamente e sai com o carro aí do funcionário do TJ a Escola. Thaís, a gente vê a cara de pau, né? E a tranquilidade que ele está agindo ali dentro do estacionamento do Tribunal de Justiça, que como você disse, há segurança. Mas pelo jeito a segurança é bem falha e uma segurança que deixa a desejar, inclusive, paga. Com dinheiro público. 7 horas e 12 minutos agora, Thaís Camargo. Obrigado, até já. Já que a gente tá falando dessa situação aí de furto, de roubo, você tem tomado cuidado com os teus bens ou talvez com o teu bem mais precioso que custou caro e suado para conseguir? sat minha gente, é sinônimo de segurança, de proteção para o seu veículo. Você, se tivesse nesse carro aí do Palácio da Justiça, poderia estar tá rastreado, parado no meio do caminho e quem se dava mal era o bandido, viu? Todos os dias nós vemos inúmeros casos de colisões causadas por imprudência de outros motoristas. E se algo assim acontecer com você, você não precisa ficar no prejuízo. A partir de R$ 99,90 por mês você tem proteção completa. Caso você se envolva na colisão, a SatTrack vai arcar com os custos para você ficar tranquilo e despreocupado. Detalhe importante: hein? você protege o seu veículo hoje, mas só começa a pagar, dá uma olhada. Daqui a 30 dias, portanto, são 30 dias de proteção na faixa que a SatTrac está pensando em você. É isso mesmo, os 30 primeiros dias da proteção do seu veículo são por conta da SatTrac. E todo mundo que entrar em contato no WhatsApp 3501 5580, solicitar uma simulação de graça, vai estar concorrendo ao sorteio de um kit churrasco de Dia dos Pais. Dá uma olhada, tá tudo completo aqui para garantir a festa na tua casa. É só ligar ou mandar um whatsapp por pro 35015580. Garanta a simulação é, na Sattrack ainda hoje que você pode garantir claro churrasco no Dia dos Pais. Veja o quanto é fácil e barato proteger seu veículo com a Sattrack. E proteja, garanta sua chance de ganhar esse kit especial. Não conta com a sorte, conta com a SatTrack. Olha, a gente fala agora do caso da menina Moniele Santana Ribeiro, de 13 anos, que morreu dentro de casa. A jovem foi atacada por um golpe de faca no pescoço. Nós recebemos com exclusividade prints de uma conversa de Moniele com uma amiga dela. Dias antes de perder a vida, a menina relata supostas agressões feitas pelo pai. O homem, inclusive, prestou depoimento ontem na delegacia. O que será que ele disse? Considerado fundamental para a investigação, o pai de Monieli prestou depoimento por quase uma hora na delegacia de Fazenda Rio Grande. Segundo o delegado à frente do caso, o homem reforçou que conheceu o assassino da filha horas antes do crime. Ele confirmou que, de fato, ele conheceu a pessoa no mesmo dia nessa distribuidora ele já estava nessa distribuidora há um tempo e chegou esse esse autor nisso eles começaram a conversar e o cara pelo relato do pai ele seria uma pessoa de bom papo de bom trato conversava bem né parecia ser uma pessoa um amigo e daí surgiu esse convite aí para poder confraternizar na residência ali comprar uma carne beber uma cerveja que seja dentro de sua residência Silvio disse em depoimento que para o churrasco convidou, além do suspeito, mais um casal de vizinhos e lá se divertiram por algumas horas. O delegado conta que houve uma discussão entre ele e a filha, algo que não teria sido percebido pelo próprio pai. Ele tratou isso como algo normal. Como algo normal, né? não houve nenhum uh, indicativo de que ah, foi algo muito agressivo ou foi algo uh, que chegou a vias de fato ou algo nesse sentido. Do ponto de vista da investigação, não parece que foi uma discussão grave. Está aí, conforme o depoimento, a personalidade forte de Monieli, uma adolescente de 13 anos, teria motivado o convidado a golpeá-la com uma faca horas depois. A gente questionando o pai se foi algo levado de dentro de casa, ele falou que não, inclusive a própria faca que eles utilizaram para o churrasco, ela está apreendida conosco, a gente vai solicitar a perícia também para saber se foi a faca que foi utilizada ou se o autor já estava com alguma faca escondida, alguma coisa nesse sentido. Mas afinal, onde está esse homem? Segundo a polícia, a suspeita é que ele tenha fugido para o estado de São Paulo, onde tem parentes. A esposa do suspeito confirmou que o marido estava em casa com as mesmas roupas flagradas pelas câmeras de segurança da distribuidora de bebidas e também do mercado. E mais, que não permitiu a polícia recolher as peças para ajudar na investigação. Fomos atrás do endereço do suspeito. A informação que temos é que ele mora há um ano no bairro Estados. Estamos muito perto do condomínio onde o crime aconteceu. Aqui nesta rua que o homem moraria com a esposa e três filhos. Fomos a algumas residências e conversamos com moradores. Ninguém conhece o suspeito. Aqui é a casa do Henrique? Não. A única pista que recebemos foi que ele moraria em um condomínio na rua de cima. Fomos até o suposto endereço. Na portaria de um dos residenciais, um homem nos atendeu... E disse não conhecer o suspeito. Na delegacia, o advogado do suspeito já se manifestou e disse ter interesse em apresentar o homem. Mas não se sabe quando isso vai acontecer. Aqui na delegacia de Fazenda Rio Grande, além do pai de Moniele, a mãe também prestou depoimento nesta quarta-feira. Disse que a menina morava com o Silvio há aproximadamente um ano e que fez essa escolha para ter mais liberdade. Conversamos com exclusividade com a irmã da adolescente, que confirmou a escolha de Moniele e falou do comportamento da jovem. Ela é muito estressada, sabe? Mas ela é alegre. Sempre amorosa, bastante amorosa a minha mãe, comigo, meu irmão mais novo. A irmã esclarece que Monieli não se mudou porque rejeitava a presença do padrasto, mas porque vivendo com o pai em Fazenda Rio Grande, seria mais livre, sem regras dentro de casa. Minha irmã foi morar com o pai dela em questão de liberdade, porque assim, a minha mãe, a minha mãe controlava ela, tinha regras, não podia sair a hora que queria, não podia fazer o que queria. Conforme a família Monieli tinha uma relação boa com o pai e o considerava como um herói. Agora, todos em Ortigueira e região dizem estar destruídos com a morte da adolescente. Morte de uma jovem vaidosa, cheia de sonhos. Ele tem justiça e ele, ele o homem pague pelo que ele fez com ela. Eu sei que nada vai trazer ela de volta. Nada vai levar nada. nada a gente quer entender o porquê que ele fez isso malo, porquê que ele machucou uma criança é a pergunta que todo mundo gostaria de ter a resposta na ponta da língua essa é a irmã que falou com exclusividade com a gente da adolescente que acabou sendo degolada por esse homem e se a gente conseguir colocar as imagens aí dos dois na, na, no supermercado lá na distribuidora de bebidas muitas coisas podem ser sentidas ou trazidas é, diante desses fatos e até mesmo para a polícia ter elementos na investigação, porque o corpo fala, né? E muitas vezes o corpo fala o seguinte: tem como a gente pôr a imagem da distribuidora de bebida aí, por favor, gente? Que é a imagem que o pai chega com este homem dentro do, do, do supermercado, e eles se preparam para o churrasco. Você percebe, inclusive, que o principal suspeito, que é este suposto caminhoneiro, ele simplesmente parece que comanda toda a cena. Ele está sempre à frente, ele está sempre conduzindo o pai da Monielle, que, inclusive, muito. Olha lá, esse é o pai da Monielle ontem na delegacia, olha lá, esse é o suspeito, Henrique, né, identificado como Henrique. Ele chega sempre à frente, ele consegue, de certa maneira, meio que conduzir toda a cena. O pai da menina parecia muito tranquilo ontem, inclusive, no depoimento na delegacia. São elementos que vão fazer com que a polícia consiga encaixar. Esse quebra-cabeça que tem muitas perguntas, muitos pontos sem nó. 7 horas e 20 minutos. A gente traz agora uma imagem forte: um motociclista teve que ser levado para o hospital em estado grave. Depois de acertar, e encher um carro. A Vanessa Fontanella vai conversar com a gente porque esse motorista teria furado a preferencial. Vanessa, bom dia. é isso escola muito bom dia para você bom dia a todos que nos acompanham câmeras de segurança registraram o momento exato do acidente o jipe estaria em alta velocidade e passa reto na preferencial na imagem é possível ver o momento em que o motociclista atinge o carro na lateral em cheio e vai para o chão o rapaz de 19 anos ficou ferido ele teve uma fratura exposta na perna foi socorrido pelo samu e encaminhado para o hospital esse motorista ele foi preso pela Guarda Municipal com sinais de embriaguez. A batida foi na esquina das ruas Arlindo Chemim e Domingos Cordeiro, no centro de Campo Largo, na região metropolitana de Curitiba. Escola, volto contigo. Certo, Vanessa, obrigado Viu pelas informações. Realmente, imagens impressionantes e mais uma imprudência no trânsito. 7h21 agora, está na hora de falar da previsão do tempo. Daí, é aí, gente. Júlio se despediu gelado e agosto promete mais sol. Mesmo assim. Tem onda de frio e não deve demorar muito não, viu? Tá aqui, ó, os nossos destaques, então, pro mês de agosto. O que esperar desse novo mês? A gente pode esperar dias mais quentes, inclusive com temperaturas acima da média nas cidades da região norte, o que não é surpresa para ninguém. A gente já vem é, vendo esse mesmo cenário também nos últimos dias. Chuva, né? Sobre chuva, pouca chuva acima da média, principalmente na região leste. Tô falando de Curitiba, litoral, região metropolitana, né? Pega essas áreas, então a gente deve ter pouca chuva. Chuva, então, em relação ao que nós tivemos nos últimos meses. Em relação à friaca no mês de agosto, sim, teremos pelo menos uma nova onda de frio e ela já tem data para chegar. A expectativa é de que essa nova onda de frio chegue no dia 9 de agosto, né? Então, tem essa expectativa, inclusive com a capital marcando 4 graus, pelo menos nessa tendência e nessa casa. A gente vai seguir acompanhando, claro que é. Previsão do tempo e não precisão. Então, qualquer mudança eu vou informando vocês ao longo do nosso mês. Vamos com a previsão de hoje, então, já para você entender o que acontece aí nos próximos dias. Hoje, percebam que tem essa, essa previsão de sol para todas as áreas do nosso estado. Um sol mais tímido na maior parte do nosso estado, né? Um sol que chega entre nuvens, brigando ali com a nebulosidade, é o caso do litoral, também da nossa capital, que está bem coberta nesse comecinho de quinta-feira, mas a expectativa é de que ele apareça, e que ele apareça mais forte em Foz do Iguaçu, Cascavel aqui na nossa faixa oeste. Vamos espiar as temperaturas também, porque agora volta o padrão. Tardes, gradativamente mais quentes, então percebam, Curitiba hoje com máxima de 22 ainda, litoral 21... Foz máxima de 24, Cascavel 21 graus também, Paranavaí máximas de 32 graus para hoje, Maringá e Londrina 28 graus. Já de olho no fim de semana que promete ser ensolarado, né? Como a gente já vem destacando para você, olha só, quinta, sexta, sábado e domingo, com sol presente aqui na capital dos Paranaenses. E percebam a elevação de temperatura agora nos próximos dias, né? A gente vai de uma mínima na casa dos 11 e vamos subindo devagar, devagarinho, com máxima de 25 graus. No domingo, aqui em Curitiba, em Foz, tinha inclusive uma expectativa de uma chuvinha, coisa pouca, viu? Umas pancadas de chuva no fim do dia de domingo, mesmo assim a gente tem uma temperatura máxima de 27 graus. Então a expectativa, gente, é que o sol volte para o nosso estado a partir de hoje e que ele continue, né? Que a gente fique aí numa sequência de dias ensolarados. Claro que chama a atenção é, a seca extrema lá na região norte, noroeste. A gente vai continuar em alerta porque isso prejudica também a qualidade do nosso ar. É aqui a atualização para você que uma pessoa morreu em um acidente grave que envolveu dois caminhões. Inclusive, os veículos pegaram fogo e a pista ficou horas interditada. Fidel Avarenga, bom dia. Oi, escola, muito bom dia. Bom dia a todos. Um acidente realmente que chama bastante atenção por toda a cinemática. A gente vai ver aí imagens que foram gravadas por motoristas que passavam ali pela rodovia estadual 180 em Goiorê. Entre Mariluz e Goiorê. Um dos caminhões descarregado estava vazio, seguia para a cidade, sentido Mariluz, e o outro vinha no sentido contrário, carregado com milho. Eles bateram de frente, bloquearam completamente a pista, pegaram fogo, inclusive parte das chamas se espalhou ali pela vegetação, também a carga de milho também espalhou um pouco pela rodovia, bloqueando completamente essa estrada impedindo o, a, o tráfego de veículos por cerca de cinco horas. Em um primeiro momento, os socorristas é, foram é, em busca dos, dos sobreviventes. O motorista do caminhão carregado com milho ele conseguiu sair da cabine do veículo sem nenhum ferimento depois dessa batida. Porém, o outro motorista ele estava desaparecido. Eles não encontraram esse motorista na cabine. e Havia suspeita de que ele havia sido ejetado da, da cabine do, do caminhão logo depois da batida. Essa suspeita só foi se confirmar minutos depois, quando a situação já estava um pouco mais controlada. O corpo dele foi encontrado debaixo da carga de milho do outro caminhão. A polícia ainda não sabe o que, motivo, o que aconteceu né, com esse acidente, que foi, qual foi o motivo, mas as duas carretas bateram de frente. Um acidente muito grave aqui na nossa região escola, infelizmente, com a morte de um motorista confirmado. É impressionante mesmo, né? Imagina ver essa cena que a gente está mostrando aí, né? Esse fogaréu todo, essa fumaça escura com as pessoas, de certa maneira, tendo que enfrentar esse caminho aí. Meu Deus do céu, uh, Fidel Alvarenga, que susto e que triste, né? Porque uma pessoa... Infelizmente perdeu a vida. 7 horas e 26 minutos, ainda falando de trânsito, me dá imagens do Cainã Lucas, por favor. O Cainã que está no contorno leste em Curitiba neste momento, contorno leste completamente congestionado, lentidão pura por ali, reflexo talvez né de um acidente que foi registrado mais cedo no contorno leste e que deixa o trânsito bem congestionado eh, na região. Na, ver, na verdade, o contorno sul e o contorno leste são impactados neste momento por essa batida, né? por esse acidente é, na manhã desta quinta-feira. Nem também imagens do Waze para você, só tem uma noção da, da, da longitude, né? Da, do tamanho desse congestionamento aqui é, em Curitiba. Uma situação que requer paciência, que requer cuidado e que requer toda a atenção possível dos nossos é, motoristas que vão passar ali por esse local é, aqui de Curitiba. O Kainan que segue agora. Para mais uma situação urgente que acontece na região de Curitiba. Cainá também acompanhando uma operação contra o tráfico de drogas, desmantelando chefões do tráfico em São, Tráficos em São José dos Pinhais e também em Curitiba. Pode deixar as imagens dele, por favor, ali. É ele que daqui a pouco vai trazer todo o balanço desta operação, ele que acompanhou com exclusividade, inclusive, este assunto. O Cainé que não deve estar tá conseguindo é, ultrapassar os 30, 40 km por hora no contorno leste, que toda manhã tem essa situação de trânsito bastante lento. Sete horas e 28 minutos, novas imagens de câmeras de segurança mostram como agiu o atirador que matou um frentista num posto de combustíveis aqui em Curitiba. O suspeito atirou pelas costas e depois fugiu. Esse homem, que já foi identificado pela polícia, é considerado foragido. Essa imagem está nas mãos da polícia e mostra aquilo que testemunhas já tinham relatado: a frieza do atirador, a tentativa dele de atirar em outras pessoas e o momento em que Felipe é atingido o frentista que morreu enquanto trabalhava. Isso tudo aconteceu no posto de combustíveis que fica bem no centro de Curitiba. O suspeito foi até o local pelo menos três vezes. Na primeira, para ser atendido. O carro dele tinha apresentado uma pane seca e ele precisava abastecer em um galão. Mas naquele horário, não tinha esse produto disponível no posto. E isso teria sido o suficiente para deixar o cliente insatisfeito. Ele saiu bravo do local, retornou alguns instantes depois. E agrediu o frentista. E depois saiu novamente. Quando voltou, já estava armado e atirou várias vezes em Felipe. Conseguimos identificar né, esse autor dos fatos já nas primeiras horas, indo em diversas casas cadastradas como sendo do suspeito, né, do autor dos fatos, para tentar prender ele em flagrante, mas ele não foi localizado em nenhuma das residências e o carro dele, a princípio, também é, não teve nenhuma outra movimentação. Os detalhes dessa história causam ainda mais comoção. Felipe estava fora do horário dele. Faltava um minuto para ir para casa. E se o suspeito tivesse chegado 60 segundos depois? São as perguntas que agora ficam na cabeça da família de Felipe. Ele era o amor da casa, né? Ele era a nossa alegria. E infelizmente, ele só saiu para servir ao posto, um horário que não era o dele. Ele fazia a função que não era dele também e não voltou mais para casa. A Suelen, que era casada com ele, se emociona ao lembrar que os dois estavam prestes a dar entrada em um apartamento. Eles iriam acertar a papelada assim que o Felipe chegasse em casa do trabalho. A entrada da, da casa foi para o cemitério. A casa dele agora é embaixo da terra. O suspeito, já identificado, é conhecido da polícia. Um homem que tem passagem por tráfico de drogas e agora também vai responder pelo homicídio contra Felipe e pela tentativa de matar as outras pessoas que estavam no posto. Isso para mim é um bandido, não tem explicação. Eu só quero justiça. E ainda hoje, só aqui no Paraná, quase 74 mil motoristas tiveram a CNH suspensa e outros 2.500 caçada caso você esteja entre essas pessoas saiba o que fazer daqui a pouco nós te contamos e você já ouviu falar em burnout Rick Notícias manhã vai te mostrar como identificar e tratar esse problema que pode trazer sérios riscos à saúde. 7 horas 31 um minutos, segundo o Detran, só aqui no Paraná quase 74 mil motoristas tiveram a carteira suspensa e outros 2.500 caçada em 2023 e e por crimes de trânsito. Mas na prática, muitos desses condutores continuam por aí dirigindo tranquilamente pelas ruas. É o caso daquele motorista que matou mãe e filha no fim de semana, elas que estavam com a família em um restaurante. Este acidente não teria acontecido se o motorista da caminhonete tivesse cumprido a lei. Éder Rodrigues, de 39 anos, teve a carteira nacional de habilitação cassada em 2020 e não poderia estar dirigindo. No último sábado, ele causou esse acidente gravíssimo em Ibiporã, que tirou a vida de mãe e filha, deixou outras duas pessoas em estado grave. As câmeras de segurança mostram as vítimas jantando na costelaria. Quando são violentamente surpreendidas pelo veículo. Antes da cassação da CNH, o motorista acumulou mais de 60 mil multas e 304 pontos em infrações até 2021. Multas graves e gravíssimas, como falta de uso de cinto de segurança, estacionamento irregular e excesso de velocidade. Segundo o Detran, 2.500 motoristas tiveram a carteira caçada no Paraná. Só em 2023, a cassação da carteira acontece quando o motorista já está com a carteira suspensa e é pego dirigindo ou quando o condutor é reincidente em 10 tipos de infrações consideradas gravíssimas em um prazo de um ano. A pessoa que está com a habilitação cassada ela fica dois anos sem poder dirigir e depois desse período ela vai ter que fazer uma reabilitação de condutor. É como se ela tirasse a carteira de novo, a primeira aplicação. Porém, ela não precisa fazer as aulas, nem as aulas teóricas, nem as aulas práticas. Faz somente os exames. Em caso de suspensão, a reciclagem pode trazer uma nova mentalidade para o motorista que pretende voltar para o trânsito. Às vezes, a pessoa tirou a carteira há muito tempo e vai atualizando, vai mudando o código de trânsito. Então, elas vão pegando essas informações para estar utilizando no dia a dia. Muitos falam que não querem retornar, até por ser um curso extenso, né? são 30 horas de curso, então as pessoas também acabam tendo essa questão educativa de não querer mais cometer infrações e não retornar mais para a sala de aula. Uma carreta carregada com soja se envolveu num acidente próximo à BR-369. Daniela Calçavara, então, chega com a informação pra gente. A carroceria teria se soltado, né, Dani? Alguém ficou ferido nesse caso todo? Bom dia para você. Oi, Ana. Bom dia para você, para todos que nos acompanham. Olha só, daqui a pouquinho a gente fala desse acidente em que a carreta se soltou aí do cavalo, porque a gente está numa outra situação. Também com uma carreta carregada, desta vez é com soja. Nós estamos numa rua lateral aqui da BR 369, Avenida Tiradentes, né? Que é o trecho urbano que passa aqui por Londrina. Dá só uma olhada no estrago que aconteceu aqui nesse veículo, né? Que tombou a carga de soja, foi toda derramada, ficou toda derramada aqui, caiu até ali para o terreno vizinho. Então tem o um pessoal até agora. Retirando ainda, porque essa carreta ela tombou ontem, nesta quarta-feira. Só que só agora pela manhã é que ela foi destombada e aí foi possível ver como é que ficou e retirar toda essa carga, né? Então, eles estão retirando a soja e tem lá para frente, para frente do guincho, tem um outro caminhão que está então pegando essa soja, porque o motorista ia descarregar aqui pertinho. Tudo indica que um pneu estourou e por Ai, conta disso ele perdeu então o controle e acabou tombando. A gente pode ver a carroceria totalmente destruída, né? Ficou realmente toda arrebentada e tem uma outra questão que é o trânsito. O Alexandre Chima vai mostrar para gente ali. Olha só, nesse momento tem um carro que ele está voltando de ré em plena BR-369. Por quê? O pessoal vira aqui, tem os cones ali de sinalização, mas o pessoal vira. E aí se depara de cara, dá de cara aqui com esse caminhão, né? Com essa carreta que está toda arrebentada. Então tá um pouquinho complicado, tem que tomar um pouco de cuidado. Quem vai entrar tá passando aí pela BR369, tomar um pouquinho mais de cuidado, Ana. Então, essa é a situação por aqui agora. Essa carreta foi destombada. O pessoal tá ainda recolhendo o que caiu, né? Dessa carga de soja que ficou aí espalhada, ficou esparramada. E a gente acompanha esse trabalho, Ana. Está quase chegando ao destino, hein, Dani? Pelo menos não ficou ferido. Obrigada pelas informações por enquanto. 7 horas e 36 minutos uma pessoa foi esfaqueada e conseguiu pedir ajuda na Praça Eufrásio Correia, bem em frente à Câmara Municipal de Curitiba. Vamos acionar a Thaís Camargo para contar detalhes dessa história. Essa pessoa não resistiu, Thaís? Esse homem, escola não resistiu aos ferimentos e morreu na ambulância. Esse caso aconteceu bem aqui, olha, na região central de Curitiba. O homem foi esfaqueado e aqui na Praça Eufrásio Correia, bem próximo à Câmara Municipal de Curitiba. Esse homem conseguiu pedir ajuda para pessoas que estavam aqui no local. Nós temos imagens que mostram esse atendimento. O homem muito ferido chegou a ser socorrido inclusive por algumas pessoas que estavam aqui na região. Os socorristas fizeram de tudo para tentar salvar a vítima, mas segundo o médico que atendeu a ocorrência, a facada atingiu a região do coração e aí o homem acabou morrendo na ambulância. A motivação e o autor do crime ainda são desconhecidos e a polícia investiga esse caso, caso então que aconteceu em plena luz do dia na região central de Curitiba, próxima que a praça Eufrásio Correia, Bem pertinho da Câmara Municipal de Curitiba, a escola. Tá certo, que susto! Bem no centrão da capital paranaense, onde há muita empresa, muitos estudantes, um shopping logo atrás de você aí também, onde de fato né, muitas pessoas frequentam e circulam todos os dias, uma pessoa que não resistiu. Olha, após ser assaltado, um motorista de aplicativo decidiu transformar a corrida numa perseguição e bateu na moto dos bandidos. Um fugiu e o outro, com tornozeleira eletrônica, virou alvo da polícia e foi morto. Um motorista foi atacado por dois assaltantes. Ele se preparava para mais uma corrida na cidade de Fazenda Rio Grande, na região metropolitana de Curitiba. Eles já é, chegaram de moto. E me perguntando para que lado ficava o Pirinho. Quando fui baixar o vidro para ajudá-los, eles já, já me deram voz de assalto, já foram querendo sacar a arma. E, e, e pegaram o meu celular. E quando foram querer abrir o carro para tomar o meu carro também, eu arranquei o carro. E consegui é, fazer buzinar, chamar a atenção, entrei na contramão com o pisca-alerta ligado. E o motorista de aplicativo acelerou o carro e perseguiu os dois bandidos. Já que nesta rua, na vereador Ângelo Burbelo, a mais de 10 quilômetros de Fazenda Rio Grande, ele bateu o automóvel contra a motocicleta dos criminosos. Um dos bandidos que pilotava a moto conseguiu fugir. O outro entrou nesta área de mata, mas logo foi encontrado por policiais militares. As equipes rotãs vieram até o local para fazer a busca desse indivíduo que estava homunizado no mato momento em que foi tentada a abordagem desse indivíduo ele reagiu realizando disparos em direção à equipe ali que veio a minar nessa né, injusta agressão ali até que se cessasse essa ameaça iminente ali a todos que estavam próximos ao local. O homem baleado utilizava tornozeleira eletrônica. O motorista disse que em um dos momentos da perseguição bateu a frente do carro na traseira da moto o que fez o garupa cair eu saí perseguindo eles, né, para conseguir recuperar o meu celular. então acabei me deslocando alguns quilômetros, é, mas ainda consegui é, derrubá-los da moto, um deles, né. o outro não consegui. e ele sabe que fez algo não recomendado pelas forças de segurança. diante do prejuízo, o motorista confessa que não pensou duas vezes. é com muito suor, com muito sacrifício que a gente consegue nossas coisas, né. eu não queria perder porque o carro é financiado, é a segunda prestação que eu paguei. Né? Hoje até. Eu paguei. Eu tava sem dinheiro. E eu sabia que eles iam querer dinheiro. E o dinheiro que eu tinha eu utilizei para pagar o carro. né 7 horas e 41 minutos agora. Vamos dar uma respirada, ó. Porque a gente vai cuidar da tua saúde. Quem vai te ajudar é o Lucas que está chegando aqui. É magnésio sempre fazendo e batendo um bolão, né? Fazendo o papel Sim. dele e batendo um bolão na saúde de quem está assistindo a gente, né, Lucas? Bom com dia. Com certeza, escola. Bom dia para você. Bom dia a todos vocês que acompanham o Rick Notícias manhã. Para você que quer cuidar da saúde, aliviar essas dores que você sente, essa tensão que você sente todo dia, você precisa, urgentemente, cuidar com o magnésio que é lado. Primeiro, o magnésio que lá tem um aliado natural não vai trazer riscos para sua saúde pelo contrário vai só trazer benefícios são mais de 300 para o seu organismo e sem contar que essa fórmula protegida mais poderosa vai chegar muito mais garantido no seu organismo vai conseguir distribuir melhor esses benefícios para você primeiro ele vai ajudar você a reduzir as dores melhorar o seu bem-estar devolver para você a sua liberdade a sua mobilidade e depois vai ajudar você naquele equilíbrio hormonal, que é o que você precisa para se sentir melhor, dormir bem, ter mais disposição e energia e ainda ajuda você a melhorar a sua saúde mental, o que é excelente para hoje em dia, né? A gente já sabe. Brasil, ele é ranking em primeiro lugar no ranking de ansiedade, de pessoas que vivem estressadas. Então, use o magnésio, que ele vai reduzir esse estresse e vai te ajudar a cuidar da sua saúde de forma geral. Por isso, escola. Hoje, hoje, dia 1º de, de agosto, quase sexta, eu vou manter a promoção que eu fiz ontem aqui. Fez maior sucesso, né? Ontem fez maior sucesso, eu vou manter. Vou mais manter dois meses preço, de magnésio? Eu vou manter aquele preço de custo e vai ganhar dois meses a mais de magnésio. Então você compra hoje o um massageador, garante preço de custo e mais dois meses dois de meses tratamento só para você. Mas tem que ligar já. Eu vou repetir o telefone que o Lucas já falou, mas tem que ligar, 0800... 591-7194-0800, 591-7194, um telefone para cuidar da tua saúde. Sim. Até amanhã. Até Valeu. A gente conta agora que uma moradora de 56 anos, uma moradora aqui do Paraná, morreu após um atendimento clandestino feito dentro do consórcio de saúde, é, o Siscopar. O caso foi na semana passada, só que veio à tona nesse momento, olha só. A mulher chegou a ser encaminhada às pressas para um hospital de Toledo. Mas não resistiu. A paciente de 56 anos teria feito uma cirurgia no quadril. O procedimento foi particular, mas com problemas na recuperação, ela procurou o um médico aqui, na unidade do SUS. E foi durante o horário de expediente público que ele fez o procedimento. Em nota, o Ciscopar diz que o próprio ortopedista afirmou que durante a sedação para o ajuste da prótese, a paciente teve um choque hipovolêmico, quando a pessoa perde muito sangue. E que, apesar do procedimento ter sido feito clandestinamente, os profissionais da unidade socorreram a vítima até a chegada da ambulância. O Consórcio Intermunicipal de Saúde é um centro de especialidades bancado com recursos públicos de 18 municípios da região oeste do estado. O atendimento no local é exclusivamente pelo SUS. Em um comunicado, o secretário executivo do consórcio diz que uma sindicância e um processo administrativo foram abertos para apurar a irregularidade. Nossa equipe foi até a clínica particular, onde o Dr. Lucas Saldanha Ortiz atende, mas ele não estava. O contato também foi feito por telefone, mas o médico não quis se pronunciar. Em nota, o Ministério Público do Paraná, em Toledo, respondeu que acompanha o caso, mas que vai se manifestar exclusivamente nos autos. Esse mesmo profissional já foi investigado pelo Ministério Público de Marechal Cândido Rondon no ano de 2018. O processo da época apontou que o médico fazia procedimentos particulares durante os atendimentos via SUS. Além disso, ele saía durante o plantão público para fazer procedimentos pagos. O caso foi julgado e aguarda decisão após a promotoria ter Recorrido da decisão judicial. Nós também procuramos o Conselho Regional de Medicina do Paraná. O CRM informou que vai instaurar um procedimento investigativo para apurar o ocorrido e também tomar as providências cabíveis nesse caso. Atenção, você que está aí do outro lado. A Secretaria Estadual de Saúde e de Educação deve apresentar hoje o plano de vacinação dentro das escolas estaduais. A expectativa é de que a imunização já comece a partir de segunda-feira, será? A Vanessa Fontanella tem as informações para gente. É para pai e para mãe ficar atento aí do outro lado. Então presta atenção para o que você está fazendo e fica de olho na televisão, né, Vanessa? Com toda certeza, escola, os índices de vacinação aqui no Paraná estão abaixo do esperado, abaixo do preconizado e é justamente por isso, né, que a Secretaria de Estado da Saúde, a Secretaria de Estado da Educação estão unindo forças na tentativa de fazer com que as pessoas aumentem a adesão e busquem as vacinas, né? Como um dos focos da campanha são crianças e adolescentes, essa campanha vai ser realizada, então, dentro de escolas de todo o estado, muito possivelmente a partir de segunda-feira e vai ocorrer... De de forma gradativa. Olha, como você disse, né? A Secretaria de Estado da Educação e a Secretaria de Estado da Saúde devem passar mais detalhes de como essa ação vai acontecer, então, em todo o estado. O intuito dessa força-tarefa é ampliar a cobertura de vacinação de todos os imunizantes previstos no calendário nacional de imunização. Eu vou passar, inclusive, para você de casa ter um panorama de como é que está a adesão dessas vacinas aqui no estado, segundo o painel do local. A SUS, O Paraná registrou até julho deste ano 86,54% de cobertura vacinal da pentavalente, que é uma vacina muito importante, 82,77% para o primeiro reforço da vacina DTP, 81,99% da pneumocócica 10 valente, 83,59% da pneumocócica 10 reforço e 86,06% da vacina inativada da poliomielite e 83,15% da vacina oral da poliomielite. Então são todas vacinas extremamente importantes que deveriam ter aí uma adesão de 95%, segundo a preconização, né, do Ministério da Saúde e que estão abaixo dessa meta. Então você de casa que tem filho, você que é adulto também e de repente percebe aí que teu calendário de vacinação não está completo, vá à unidade de saúde, atualize a sua vacinação e você pai responsável que tem filhos matriculados na escola tem a possibilidade então de autorizar que seu filho coloque esse calendário de vacinação em dia com essa ação que vai ser realizada dentro das escolas estaduais de todo o estado os 399 municípios estão mobilizados aí nessa ação que é extremamente importante na escola volto contigo com toda certeza Vanessa inclusive o pai e a mãe tem que ficar atento porque os alunos das escolas estaduais receberam um documento apontando quais as vacinas as crianças não tomaram e quais as vacinas as, criança, quais vacinas as crianças tomaram. Se tiver tudo em dia, é só mandar a declaração que está tudo certo. Mas se tem vacina faltando na carteirinha da, da criançada, aí o pai e a mãe pode autorizar assinando um documento e devolvendo para a escola. Às vezes a criançada esquece de entregar para o pai e para a mãe. Então, fiquem atentos, dê uma olhada na mochila, no caderno, na agenda, que às vezes o recado foi e você não recebeu. Valeu, Vanessa. Olha só, gente, uma palavra em inglês vem se tornando cada vez mais comum na vida de muitos trabalhadores que sofrem com a depressão, também com esgotamento no trabalho. É o chamado burnout, que é exatamente isso, esgotamento profissional. E essa, essa condição pode levar a diversos e sérios problemas de saúde. Alguns sintomas podem ser um alerta, mas você de casa, você que está indo para o trabalho, consegue identificar que sinais são esses? E como tratá-los? Dá só uma olhada nessa reportagem especial que a gente preparou para você. O trabalho ocupa a maior parte do dia, independente do horário, passamos cinco e às vezes até seis dias da semana nos dedicando a ele, uma parte da vida e outra boa parte do nosso tempo. E com essa relevância toda, você já parou para pensar como que é a sua relação com o trabalho? Relação boa. Que eu sou guia de turismo, trabalho na região de Foz do Iguaçu e tô a passeio aqui. O guia trabalha com a pessoa no dia a dia, a pessoa está desestressando, né? Por conta da língua também, como eu cheguei aqui tinha pouco tempo, é questão de costume, é né? no costume a língua e a adaptação daqui do, do país. Já agora, pode dizer com certeza, sim, tem alguns dias de estresse quando está muito apavorado, muitas coisas, mas tem dias quieto também. E eu trabalho em equipe, em companheiro, ha é sido muito melhor também. Alguns momentos que me sobrecarregaram assim de estresse, eu sou da área da beleza, sabe? Daí isso às vezes me impacta, me impacta um pouco. Mas mesmo quem divide bem o pessoal do profissional já passou por algum estresse e em alguns casos enfrentou problemas mais sérios, como a chamada síndrome de burnout, o esgotamento profissional. No, no meu trabalho tem um pouco de, de cobrança mas nada que impacte assim no, no nosso dia a dia cotidiano né acho bem tranquila assim é uma relação bem saudável Eu já tive questões enfim de burnout com o trabalho é, mas no meu caso muito também era do meu comportamento eu acho que o celular deixa a gente disponível o tempo inteiro então me ajudou muito por exemplo é, separar eu tenho um celular para trabalho um para casa eu estou em casa não levo mais meu, meu telefone junto. E aí é mais tranquilo, porque eu acho que as pessoas criam na cabeça delas a ideia de que você está disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana. E se tu permitir, né, é, de fato você estará disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana. Mas por mais que a gente tente falar sobre esse assunto, ele muitas vezes é deixado de lado. O trabalho é colocado como prioridade e a saúde psicológica é deixada em segundo plano para uma outra hora. Ora, essa que nunca chega. Mas a verdade é que os dados acendem o um alerta. Segundo o levantamento do Ministério da Previdência Social do Brasil, cerca de 33% das pessoas acreditam que o trabalho é o que mais leva à depressão. E além disso, ainda segundo essa pesquisa, tanto a depressão quanto a ansiedade são responsáveis por mais de 149 mil benefícios por incapacidade temporária. O burnout é um esgotamento emocional. É, está atrelado ao trabalho, exclusivamente ao trabalho. Alguns sintomas podem ser um alerta e, por serem parecidos com sinais de outros problemas de saúde, isso pode dificultar o diagnóstico. A gente tem desde os sintomas físicos, então dores musculares, dores de cabeça, desde fadiga, problemas gastrointestinais, até os emocionais, então a questão de como essa pessoa também está tá se sentindo até os problemas comportamentais, desde irritabilidade, agressividade, isolamento social. O apoio de pessoas próximas é essencial para identificar os sinais, já que as consequências do burnout podem ser graves. Os familiares né, são um ponto importante, então as pessoas que estão próximas, elas são fundamentais para poder dar esse sinal de alerta. Então, quando ver algo a mais, né, ver algum sintoma, ver alguma coisa de diferente, isso a longo prazo, não sendo tratado, não sendo descoberto o burnout, ele pode trazer prejuízos como a própria depressão, então aí a gente vai precisar fazer um tratamento, uma coisa mais além, né, mais intensiva, para poder curar o burnout. E para evitar que o pequeno estresse no trabalho se transforme em algo maior, é preciso estabelecer limites. Descobrindo esses sintomas, vendo que está algo além da normalidade, né, daquilo do habitual da pessoa, procurar ajuda, procurar ajuda de um profissional, procurar ajuda de um psicólogo, né, ou até mesmo um clínico geral para poder fazer esse encaminhamento e esse acompanhamento. É um assunto importantíssimo, né? E às vezes, claro, a gente lembra que tem muita gente que trata como mimimi, corpo mole no trabalho, mas gente, tem que ser diagnosticado, é uma doença séria que muitas pessoas sofrem, né? Milhões de brasileiros passam por isso, então é preciso sim de um diagnóstico e de um tratamento. Diante da situação, 7 horas e 54 minutos agora, tem a operação do Gaeco numa prefeitura aqui no Paraná nesse momento. Deixa eu chamar a Letícia Freitas, então, ela que está acompanhando a operação. O que está que acontecendo, hein, Letícia? Bom dia para você. Bom dia Ana, bom dia a todos ligados aqui no RIC Notícias Manhã nós estamos aqui no município de Mandaguaçu, uma cidade que fica a cerca de 15 minutos de Maringá nós recebemos a informação de que estaria acontecendo agora pela manhã desta quinta-feira uma operação do GAECO, a gente recebeu informações que estariam sendo cumpridos alguns mandados de busca e apreensão em pelo menos três secretarias aqui do município e por isso toda a equipe está aqui no prédio da prefeitura vocês estão vendo aí algum agente né, eles estão aqui fazendo então esse trabalho buscando alguns documentos devido é, segundo as primeiras informações Ana seria por conta de uma denúncia a respeito de um engenheiro que seria o responsável aí por algumas obras em praças públicas aqui da cidade até agora os servidores né os colaboradores estavam aqui do lado de fora impedidos de entrar e nesse momento o pessoal do Gaeco continua dentro do prédio municipal Dentro do prédio da prefeitura, para então realizar todo esse, toda essa apreensão né, desses documentos. Além dessa, dessas três secretarias aqui do município, a operação também estaria cumprindo o mandado de busca e apreensão em duas empreiteiras, que estariam aí relacionadas também a essa denúncia. Por conta disso, estamos aqui no local acompanhando toda a movimentação e a gente pode trazer a atualização aqui ainda hoje no programa. Ana? Combinado, então, qualquer nova informação, continua acompanhando aí pra gente. Obrigada, Letícia Freitas, com a informação. Sete horas e cinquenta minutos, um motociclista ficou gravemente ferido em um acidente na noite desta quarta-feira, nessas últimas horas, ao plantão da madrugada chegando, porque o motorista que bateu na moto fugiu sem prestar socorro. Dani Calçavara. Foi exatamente isso, escola. O motorista que provocou o acidente fugiu. Do local sem prestar socorro. Ele estaria carregando ali materiais recicláveis. Uma câmera de segurança flagrou o momento em que o motociclista que foi atingido com violência, ele é arremessado ali numa outra calçada. Isso aconteceu na área central. Aqui Eu de Londrina. Esse motociclista tem 30 anos estava voltando para casa depois de um dia de trabalho. Acabou então sendo atingido por esse motorista que, de forma muito irresponsável, saiu do local sem ver exatamente o que tinha acontecido. O motociclista foi socorrido pelo SIAT, encaminhado em estado grave para o Hospital Universitário aqui de Londrina. Escola. Tá aí, Dani, olha só que imagem impressionante: a moto completamente destruída, né? Após essa batida, mais uma vez, mais uma, causada pela imprudência que nós mostramos há pouco, um carro que simplesmente furou a preferencial e atingiu a motocicleta, e agora, mais uma vez, motorista que bate em moto, foge, simplesmente não olha nem para trás para ver o que deixou pelo caminho. Obrigado, Dani. Valeu! Olha, a Câmara de Vereadores de Curitiba vai incluir mais um adesivo nos carros oficiais. A medida deve facilitar que a população fiscalize a frota à disposição dos vereadores. O uso dos carros oficiais é acompanhado pelo jornalismo do Grupo RIC há bastante tempo. Você já conferiu, inclusive, aqui no nosso RIC Notícias Manhã esse assunto. Depois de reportagens exibidas, a Câmara decidiu adesivar agora os carros usados pelos parlamentares. O novo adesivo fica na parte traseira dos veículos e identifica a Câmara Municipal de Curitiba. Ele se junta às plotagens já existentes nas laterais, que indicam que o uso dos carros é exclusivo para atividades parlamentares, como previsto pela legislação. Na capital, Todos os 38 vereadores em exercício têm direito a receber um carro. Atualmente, 12 não fazem uso do benefício. Além disso, um veículo adicional é disponibilizado para cada um dos membros que compõem a mesa diretora e a corregedoria da casa. Destes oito carros, apenas quatro estão em uso, dos gabinetes da primeira vice-presidência e na primeira, segunda e quarta secretaria. Para fazer a retirada do veículo para uso Cada vereador precisa assinar um termo de responsabilidade, inclusive indicando quais servidores dos gabinetes serão motoristas. Os dados sobre quilometragem e gasto individual com combustível são anotados e repassados posteriormente ao Tribunal de Contas do Estado para fiscalização. No caso da cota de combustível. O limite mensal instituído é de 200 litros de gasolina comum ou etanol por veículo. O valor não acumula de um mês para o outro. E o abastecimento só pode ser feito em postos conveniados. Ações que usam dinheiro público e devem ser fiscalizadas. Acho importante essa fiscalização. Acho. Se a gente não cobrar, como é que vai, vai ver as melhorias? A importância de a gente ter os carros oficiais devidamente identificados é justamente para que a população. A sociedade, ao vê-los né, pela rua e enfim, pelo trânsito, primeiro, saber que eles estão de fato sendo usados para o propósito da, é, da atividade do agente público. Ajuda a gente também a ter esse controle sobre o gasto público com esse tipo de veículo, que seja o aluguel do veículo, o gasto com combustível, com manutenção, com motoristas, enfim, está sendo de fato empregado em prol do interesse público, da ação do agente público. O uso dos carros da Câmara Municipal de Curitiba é acompanhado pelo jornalismo do Grupo RIC. No ano passado, uma reportagem mostrou o uso de um veículo sem identificação. Em 2022, a RIC TV trouxe o uso de um carro para atividades que não eram parte do trabalho parlamentar. Estas e outras reportagens de gastos e falta de identificação levaram, inclusive, a Câmara, em 2022, a adesivar os carros disponibilizados aos parlamentares. Fica até mais flagrante é, num ano como esse, que é o ano eleitoral justamente em que a gente vai escolher vereadores, prefeitos. Enfim, que a gente precisa saber se essas pessoas agem de acordo com o interesse público, por exemplo, no caso de quem quiser se reeleger, se a gente decide se consegue, se quer mantê-los em é, seus cargos, se eles estão concorrendo à reeleição, se a gente quer eleger outras pessoas que sejam, uh, eventualmente atendam a melhor ao interesse público. Olha só, 8 horas e um minuto, o relógio virou. Bom dia para você que está chegando agora com a gente no Rique Notícias Manhã. Tem bastante informação ainda na edição de hoje. Após ser assaltado, motorista de aplicativo decide transformar a corrida em perseguição e bate na moto dos bandidos. Mais uma tragédia provocada pelas drogas. Neto mata a avó com golpes de faca aqui no Paraná. Você que sofre com aquela barulheira do escapamento de motos, saiba que isso pode render multa e apreensão do veículo. O Rick Notícias manhã vai mostrar que só nesse ano, quase 1.500 multas foram aplicadas por conta das modificações. Agora olha só essa história. Ladrões invadiram uma casa disfarçados de vizinhos. Eles chegaram curiosos, chamaram pelos donos, os donos não estavam, roubaram uma televisão, na saída tiveram uma surpresa. Dá uma olhada. Os bandidos chegaram neste carro. Um deles desce e se aproxima do portão. Ele fala algum nome, finge chamar um morador para saber se tem alguém em casa. Sem resposta, o ladrão se afasta do imóvel, mas não demora a retornar. Ele furta uma televisão e passa o aparelho para um dos comparsas. E apenas 10 segundos depois, olha só o que acontece. Uma viatura da polícia militar aparece. Os policiais desconfiam e os dois ladrões que estavam do lado de fora são abordados. No local do crime, no bairro Campo de Santana, em Curitiba, os dois ladrões que estavam do lado de fora da residência foram presos. A moradora não estava em casa. Bem durante a tarde, ela decidiu visitar familiares. Na região metropolitana de Curitiba. Os dois bandidos foram trazidos pela PM até a central de flagrantes. O terceiro, que invadiu o imóvel, conseguiu fugir. O homem que fugiu é exatamente este o mesmo que pegou a televisão da casa. O aparelho também foi recuperado pelos policiais. A gente visualizou o veículo, dois indivíduos e uma televisão muito grande no um banco de trás. Então a gente procedeu à abordagem. Um deles se evadiu no momento da abordagem, eram três. E durante essa abordagem, eles confessaram ali que estavam fazendo um furto à residência. A mulher que mora na residência e os familiares dela agradeceram a ação da PM. Eram três, pegaram dois, um saiu correndo, mas nossa, 100%, sem palavras, sem palavras, só agradecer, né? E mais uma tragédia provocada pelas drogas. Um neto matou a avó com golpes de faca aqui no Paraná. Ele foi preso no local do crime e encaminhado para o hospital antes de ser levado para a delegacia. Os detalhes na reportagem. Na chegada da família, desespero. A confirmação da morte de Aparecida Inês Menegon Giroudo, de 67 anos. Revoltou parentes e amigos. Ela fazia tudo por esse neto. A gente esperava que um dia ele ia fazer isso com ela mesmo. Porque ele já roubou televisão, agora ultimamente o celular dela. Semana passada eu estive aqui e perguntei como é que está o Lucas. Está calmo. Ele fora da droga, ele é muito querido também. A idosa foi morta a golpes de faca dentro de casa. O algoz. Lucas Giroldo, neto da vítima. Amigos da família contam que a dona Inês, como era conhecida, teria acolhido o neto em casa depois que a mãe dele teria morrido em um acidente. Quem convivia com o Lucas Giroldo dizia que ele era um bom rapaz, até que teria se envolvido com as drogas. Foram as vizinhas da dona Inês que ouviram a idosa pedindo socorro e chamaram a polícia. Uma vizinha. É, teria relatado já para a polícia militar na ligação de que possivelmente o Neto teria matado a avó ali dentro da residência. É, uma outra vizinha teria presenciado ele com, é, com mancha de sangue no corpo. Né? Além disso, é, acabou que ele gritava assim: é, "Agora aconteceu, agora aconteceu". Lucas Giroudo já tinha diversas passagens pela polícia, por tráfico de drogas, ameaça, desobediência e resistência e também por lesão corporal. Essa última praticada contra a avó em dezembro de 2022. Ela chegou a registrar um boletim de ocorrência e pediu uma medida protetiva, mas ficou com pena do neto e retirou a queixa pouco tempo depois. Lucas Giroudo foi encaminhado à delegacia de Ibiporã. Mas preferiu ficar em silêncio durante o depoimento. Você entendeu que falei? eu não quero falar nada. Prefere ficar Ele foi preso em flagrante deve responder por homicídio qualificado. O que me impressiona que, na hora de ficar frente a frente com a polícia, fica em silêncio. Né? E Enfim, a avó, num ato de humanidade, lá em dezembro, depois da agressão, retirou a queixa com pena do neto, que não teve pena da avó oito horas e seis minutos. Dá uma piscadinha no Cainan Lucas para mim rapidinho aí, que daqui a pouco a gente vai falar com ele, porque a situação no contorno leste e no contorno sul em Curitiba é caótica. Essas são imagens ao vivo do Cainan seguindo, e olha só... Motorista seguindo pelo acostamento, colocando em risco a vida de todo mundo, viu? Mais motorista seguindo pelo acostamento aí, imagens ao vivo para você. O Caína que está preso no congestionamento é um bando de gente esperta, se achando esperta, indo pelo acostamento. É daqui a pouquinho aqui no Rick Notícias Manhã, porque antes, 8 horas e 7 minutos, a parte tá chegando aqui toda fêmea fatale, pra para começar você agosto, fazendo o pessoal ligar agora para garantir o Alfa Grego com desconto. Vai ter desconto, né? Com certeza, né? Começar assim, ó, com tudo pra cima, energia alta, autoestima, ó. Isso, só estratosfera. elemento natural, inclusive, né, por 100% natural, totalmente natural. Bom dia, bom Escola, dia. Bom dia, Ana, bom dia a todos, ó. Já pode ligar então no 0800-278-0032, porque hoje tem comecinho de mês. E o tal do mês do cachorro louco, né? É o mês da loucura também nas promoções aqui para o Alfa Grego. Então, ó, preste atenção: você que tem um estilo de vida assim mais sedentário, com maus hábitos de alimentação, consome muito álcool, cigarro, saiba que a impotência sexual também está ligada a esses fatores. A falta de libido, de rigidez, em algum momento da vida podem aparecer, né? E ao menor sinal de que seu desempenho já não é mais o mesmo, você precisa da ajuda dele, do brabo, do alfa -grego. Além de ser natural, ele é eficiente e não vicia. Ele aumenta o fluxo sanguíneo, melhora a saúde das suas artérias, principalmente se você, né, é fumante ou você que bebe aí umas cervejas a mais. Então ele vai amenizar a ansiedade, te deixando mais tranquilo, confiante e muito mais potente nas relações. E hoje, como é comecinho de mês, eu trago uma promoção mais do que especial para você que ligar no 0800 278 0032. Ô escola, ontem foi o nosso fecha-meta, fechou, fechou, mês de julho. Mas muita gente não conseguiu contato. Sabe por quê? Por quê? Porque a central bombou, congestionou de ligação. Então, o que, que eu vou fazer? Manter. Eu vou manter o descontaço. Preço de custo? De Isso, de loucura, de queima de estoque que a gente fez ontem. Porém, somente para 20 vagas, 20 pessoas que vão conseguir esse preço aí para lá de especial. Super oportunidade, imperdível. 20, 20 ligações agora. 0800 278 0032 garante a qualidade de vida para você, pro seu relacionamento. E viva feliz com o Alfa Grego, né, pai? Muito mais saúde, né? Saúde sexual. Obrigada. Beijo. Tchau, Até. tchau. Beijo. Um homem que sequestrou e matou a própria filha para se vingar da ex-companheira sentou no banco dos réus. Letícia Freitas, então, tem atualização desse caso para a gente. Ele foi condenado, Letícia? Ele foi condenado, Ana, a 49 anos, 10 meses e 10 dias de reclusão. Na verdade, o Nadiro já está preso desde o ano passado e ele até participou do júri é, através de uma videoconferência. Então, esse júri aconteceu de forma híbrida, algumas pessoas compareceram fisicamente, presencialmente. A mãe da, da pequena Maria Cecília, de quatro anos, por exemplo, foi a primeira a depor. Ela de, é, depôs, então, presencialmente, contou todos os relatos. O delegado que acompanhou o caso, também foi uma das testemunhas ouvidas, e só para a gente relembrar então o que aconteceu. Ele foi acusado e condenado por torturar e matar a própria filha de apenas quatro anos. Tem imagens de câmera de segurança que mostra o último momento a última vez que a mãe viu a menina. Ele tinha uma guarda compartilhada, aproveitou disso para ir buscar a filha. Dá para ver aí que a mãe entrega a filha até os braços do próprio pai. Esse pai coloca a filha no banco da frente. Depois começa a torturá-la, mandando áudios da filha, né, para ameaçar e também para prejudicar, deixar a mãe muito abalada. Essa mãe da Maria Cecília era ex-companheira de Nadiro e, por conta disso, ele estava então utilizando da própria filha para se vingar da mãe. Depois de ter matado a Maria Cecília asfixi asfixiada, ele também então jogou o corpo dela no rio e simulou. Um suicídio. Depois sumiu e foi encontrado, até com a ajuda de populares, que aí gerou uma certa revolta ali no município de Terra Rica, que fica no interior do estado, né? Então ele foi preso desde então, então permanece preso, mas agora com essa condenação de mais de 49 anos. Ana. Aí a justiça sendo feita, portanto. Obrigada, Letícia, pelas informações. Vamos falar de trânsito agora, porque o Cainan Lucas traz pra gente informações, na verdade, uns flagrantes ao vivo, né? Ele fez gravações ao longo da manhã, mas não preciso de gravação, não. Coloca o sinal do Cainan pra mim aí, fazendo o favor, porque nesse momento o contorno leste em Curitiba e o contorno sul está completamente parado. E aí o Cainan tá tentando desviar pelo bairro, pela marginal ali é, do nosso contorno. A câmera vai dar umas travadinhas porque é sinal de celular, fiquem tranquilos. Aí acontece com você falando com a tua mãe às vezes, com o teu pai. Mas nós temos também flagrantes, porque ele tá dando uma desviada pelo bairro só para que a gente consiga mostrar o ponto do acidente. Cainã esteve com a gente, olha só, durante essa manhã e olha a quantidade de veículos simplesmente seguindo pela, pelo acostamento. É carro, é caminhão, é motocicleta, enquanto todos os outros motoristas estão fazendo o papel deles, que é seguir ali no caminho, olha lá, tem bando de espertinho colocando em risco a vida de imprudente, tá? Aí o pessoal fala: Ó, oh, vocês não estão tampando as placas? Não, porque estão sendo ilegais, né? Daqui a pouco vão dar de cara com a Polícia Rodoviária Federal ou com a Polícia é, é, de Trânsito e vai ter uma surpresinha, mas a gente espera que as polícias vão para esse local para perceber, porque isso aí é diário. Todo Santo Dia tem problema nos contornos de Curitiba e Todo Santo Dia tem gente espertinha saindo pelo acostamento colocando em risco a vida de pedestre porque o pior de tudo são essas pessoas são o, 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 os menores no trânsito né o menor tem que ser cuidado pelo maior e assim sucessivamente mas só que pelo jeito não é isso que se passa pela cabeça das pessoas ao mesmo tempo que eles vão fugindo ali pelo acostamento para tentar fugir do congestionamento tem lá a marginal lá do outro lado ó fluindo por que, que não saíram por, um, por uma das saídas? Que tem várias saídas ao longo dos contornos aqui em Curitiba para entrar nos bairros e sigam pela marginal se vocês estão com pressa, mas sigam é dentro das leis de trânsito, porque aí depois não adianta falar que a carteira tá caçada, que tá com ponto na carteira se faz esse tipo de coisa errada. O Eze apontando aqui também para gente que o congestionamento só aumenta, tá? Mas Nesse momento, mais de 9 quilômetros segundo o Waze de lentidão, desde o contorno leste aqui, quase em São José dos Pinhais, até o contorno sul, aqui ó, nos dois sentidos principalmente, mas mais para quem vem de São José para a br 277 encontra essa lentidão este caos. Ontem eu falava com um motorista de aplicativo que ele dizia. Pegar a viagem que tem que passar pelo contorno é um caos, porque simplesmente não rende, a gente fica parado e o motorista e o passageiro ficam irritados. 8h14 agora. Você que sofre com aquela barulheira imensa do escapamento de motos, saiba que isso pode render multa e apreensão do veículo, viu? A alteração das características originais da peça é considerada infração. Grave no Código de Trânsito Brasileiro. Esse ano já foram mais de 1.400 multas. Nos sete primeiros meses deste ano, foram aplicadas em Maringá 1.673 multas em motociclistas. Os dados da Secretaria de Mobilidade Urbana mostram que a maioria, 1.454 multas, foram por irregularidades no escapamento. No total,. 101 veículos seguem apreendidos. Um relatório divulgado pela Organização Mundial da Saúde mostrou que ruídos como esses de escapamentos adulterados deixam o corpo de quem ouve em estado de alerta e podem causar distúrbio do sono, episódios de estresse e doenças cardiovasculares. Por isso, é importante respeitar o limite do barulho. Segundo o Conselho Nacional do Meio Ambiente, as motos que foram fabricadas até 1998 podem ter um nível máximo de ruído de até 99 decibéis. Já para aquelas fabricadas depois dessa data, ou seja, a partir de 1999, o limite máximo varia de 75 a 80 decibéis, dependendo da cilindrada do veículo. Mas o secretário de Mobilidade Urbana de Maringá explica que o uso de um medidor de ruído já não é mais obrigatório para a apreensão dos veículos ou para que multas sejam feitas. Hoje não é mais necessário o equipamento descibilímetro, ele não é necessário. Apenas o agente constatando que a motocicleta está muito barulhenta ou que o escape está adulterado, ele já pode fazer a notificação até sem a abordagem. É claro que isso não é o ideal porque a pessoa leva a multa, mas continua com a moto barulhenta. Já nas operações e nas abordagens dos agentes, onde a motocicleta é parada, se for constatada irregularidade, ela é removida. De acordo com o secretário, é possível também que a população faça denúncias através de vídeos, mas as gravações vão servir efetivamente. Quando a moto for apreendida, não se pode fazer nenhuma notificação por vídeo, porque não tem os dados suficientes de data, horário, local e que circunstância que aquilo foi feito. Né? Mas a CEMOB tem um serviço até de inteligência que consegue identificar, faz uma lista com as placas dessas motos e quando é pego numa abordagem, a gente consegue identificar o passado né, de tudo que ocorreu com essa motocicleta. Até porque o barulho é chatão, hein, Escola, Pelo amor de Deus, Nossa. esse ratatatá, ninguém aguenta. <laughs> Olha só, a queda brusca de temperatura nesses últimos dias pode ter feito uma vítima aqui em Curitiba. É um morador em situação de rua que foi encontrado morto em frente a um comércio. Aqui no bairro Boa Vista, na capital, os policiais chegando aqui constataram, infelizmente, uma pessoa que foi encontrada morta. Nós estamos entre a rápida. Que liga a região do Boa Vista ao centro, a Avenida Paraná, Rua Antônio Lago. Aqui tem um comércio e foram os comerciantes que observaram que o cidadão estava morto. Um homem sem identificação, aparentemente, seria um homem em situação de rua. E Ivonaldo aqui é comerciante. Vonaldo, você chegou para o trabalho? É, chegou próximo ali? A, a vizinha aqui constatou, né? E, os, e, os, e os, os meus clientes que passam aqui na frente constataram que ele estava morto. Dei me chamaram, daí eu, eu acionei uma polícia e a, e a central lá para vir fazer a verificação. A polícia está chegando agora aqui, está isolando a área. Me parece que é uma, um pessoal em situação de rua. Eles costumam dormir aqui na Marquise? É, eles costumam dormir todo dia aqui na Marquise, na, na loja de moto, ali na esquina, nos bares. Essas últimas noites tem feito muito frio, né? E abaixou muito a temperatura. E eles estão. É, né, no, no tempo. E ali dá para ver que ele não estava tomando um, aquele famoso corotinho né, que esquenta aí de noite. Mas ele fez um lanche, dá para ver que o lanche está ali. Ele a, a, fez um lanche e devia falecer à noite. Obrigado, Obrigado. ao comerciante, o Ivonaldo, dando detalhes e informações. Falando dessa ocorrência, por parte da Polícia Militar, local isolado, o corpo vai para o Lá no IML, ele deve confirmar a causa da morte. Aparentemente um homem sem identificação, entre 40 e 50 anos e os comerciantes aqui assustados com a cena. 8 horas e 18 minutos, as ofertas do Aliança Móveis estão imperdíveis no verdadeiro shopping dos móveis, você encontra descontos para lá de especiais, ainda pode parcelar todas as suas compras em até 36 vezes no carnê. Reserve hoje um espacinho na sua agenda para visitar o Aliança Móveis e renovar sua casa toda com estilo e economia. Dá uma olhada. Combo Casa Toda Aliança. Você leva sofá retrátil e reclinável, painel ripado, mesa tampo em vidro e seis cadeiras, cozinha modulada, dormitório modulado e conjunto box queen com molas ensacadas. Tudo isso de uma vez por 399 ao mês, em 36 vezes no carnê. Sem juros, sem entrada, sem balões. A aliança tem tudo em móveis e, como dizia o seu Agir, garanto e provo: ninguém vende por menos. Aliança Móveis, você encontra tudo em móveis e ninguém vende por menos. Olha só, a partir de hoje, quem tiver viagem para os Estados Unidos acompanhado de cães vai precisar se atentar às novas regras. O que, que muda a partir de agora, hein? Thaís Camargo, que chega com essa informação para gente. É isso, Ana. A partir de hoje, 1 de agosto, a entrada de cães nos Estados Unidos passa a contar com novas regras definidas. Pelo Centro de Controle e Prevenção de Doenças norte-americano. Essas novas regras valem para cachorros de todas as raças e foram determinadas para países de alto risco para a raiva canina, o que inclui o Brasil. Então, quem vai viajar com bichinho de estimação precisa apresentar um modelo atualizado do certificado veterinário internacional. A emissão do certificado eletrônico é feita de forma digital. A solicitação passa a ser realizada apenas por um médico veterinário e deve ser feita dentro de dos cinco dias anteriores do embarque no caso dos cães. O documento pode ser acessado no painel de certificados no site do Ministério da Agricultura e Pecuária e os donos dos pets que tenham autorização para viajar com seu cão com regras antigas, devem refazer a solicitação. Lembrando que no início da semana, algumas companhias aéreas chegaram a suspender o transporte de pets para os Estados Unidos. Então agora a orientação é que os passageiros entrem em contato com as companhias aéreas para verificar os procedimentos específicos que cada empresa tem adotado para garantia do cumprimento dos requisitos necessários para a entrada aí dos cães nos Estados Unidos. Então, quem tem viagem programada para os Estados Unidos e deve levar o cãozinho, precisa ficar atento a essas novas regras que valem já a partir de hoje. Ana? E nova determinação, então, tá Camargo, trazendo para a gente. Obrigada. E olha só, tem gente que não vai precisar nem pegar um avião para conhecer os personagens da Disney, viu? Tem gente no aquecimento para Disney Magic Run, corrida que promete movimentar a capital no domingo. Vanessa Fontanella, eu só te digo uma coisa, hein? A expectativa tá grande, principalmente pelos atrativos que a gente pode esperar que, que vai ter aí, né? Com toda certeza, escola. Eu confesso que já estou com esse sorrisão no, no rosto, porque eu gosto demais dos personagens da Disney. Mexe com o imaginário de todo mundo. E eu fico imaginando aí os 6 mil participantes que vão participar da primeira edição da Corrida Disney aqui em Curitiba. O quanto estão ansiosos para ver de pertinho esses personagens. E olha, eu tô, falo ao vivo, né, da Universidade Positivo, dentro desse espaço que é o Via Soft, que vai receber os participantes, para mostrar para vocês que toda a estrutura já está sendo montada para receber esse cerca de 6 mil participantes que se inscreveram e vou dar um spoiler: tá vendo aqueles personagens lá no painel? Então, são aqueles que o público vai ver, vai conferir de pertinho. Então, a gente tá falando ali do Mickey, da Mini, do Pato Donald. E vou falar para vocês: vou dar um spoiler aqui, o meu preferido, o Pateta, gente. O Pateta também vai estar tá aqui para confraternizar com todo esse público. E a gente tá aqui também com o Arthur Trauchinski, que é o organizador do evento. Arthur, Muitos personagens que mexem com o imaginário das pessoas, então a partir de sábado já, né? Quem se inscreveu para participar da corrida já vai ter a oportunidade de estar pertinho de todos eles, né? Bom dia, muito bem-vindo. Bom dia, bom dia. É exatamente a partir de sábado, 9 horas da manhã, a gente abre as portas, a gente está começando a montagem aqui agora, né? Então a gente ainda não consegue mostrar muita coisa, mas no sábado a gente vai ter aqui atrações como Surf da Moana, o Espaço Família com Brincadeiras para a Criançada. É, vai, ter, vai ser montado um palco o dia todo para o Meet and Greet, que nós chamamos com os personagens. E é o único dia que as pessoas realmente vão conseguir tirar fotos com os personagens, porque no dia da prova eles estão no percurso. Então, todo o via soft, uma área aqui de 11 mil metros quadrados, vai ser preparada com várias atrações e experiências para receber o nosso público aqui. importante a gente destacar também que é no sábado que as pessoas precisam fazer a retirada dos kits, né? Exatamente, então entre as nove da manhã e as sete horas da noite a gente vai estar recebendo todo o público exatamente nesse espaço aqui, aqui ao fundo a gente faz a retirada dos kits, então as pessoas vêm nos horários que elas marcaram, né? isso já é solicitado durante o processo de inscrição e após ele fazer a retirada dos kits eles podem, eles podem interagir com os personagens e curtir toda essa infraestrutura que a gente traz para cá. Uma, uma informação muito importante, vocês têm se preocupado muito com a chegada das pessoas até o local, são 6 mil participantes, né? Então qual a orientação? Vai ter ônibus também disponibilizado para o público, quem vier de carro, importante destacar que o estacionamento vai ser limitado. Exatamente. A gente sugere, inclusive, que quem está aqui em Curitiba, que vem utilizando aplicativos, né, gratuitos, gratuitos não, aplicativos para que possam vir aqui para o local por conta do estacionamento. Pode ir até o parque, a gente vai estar oferecendo um ônibus, esse ônibus é comprado, né, para que venha diretamente para cá, mas a gente também o um ponto muito importante, no sábado, é para quem quiser vir de carro de qualquer forma, é fundamental que compre o ticket do estacionamento aqui, vai ser entregue uma tag de acesso ao local e eles podem acessar a arena a partir das 5 horas da manhã. Então assim, a gente Vai ter um volume muito grande de pessoas vindo para cá, então assim, é ideal que se prepare bem, que venha com antecedência, compre o ticket de estacionamento aqui no sábado para que possa acessar né, e venha com muita calma para curtir um dia especial. E vamos dar detalhes agora para o pessoal de casa, então, como é que vai ser no domingo? Concentração a partir das 5 horas da manhã, teremos aí a prova de corrida e também de caminhada, né? Como é que vai ser? Exatamente, a partir das 5 a gente abre né, o estacionamento, então para quem adquiriu esse voucher pode acessar e a partir das 7h30 a gente tem a largada das corridas e às 8 horas da manhã a largada da caminhada. Um ponto muito importante. Quem vier de carro não entra depois das 7 horas da manhã. Os portões fecham. Por quê? Porque os percursos acontecem aqui dentro. Então a gente precisa encerrar é, o portão às 7 horas para poder ter o percurso limpo de forma que as pessoas, na, no momento da largada, tenham esse ambiente exclusivo para, para quem for fazer a corrida. Certo, olha, muito obrigada pelas informações, pela participação aqui com a gente. Tenho certeza de que vai ser um grande evento memorável. Sei que o escola já está lá ansioso, diz que já está se preparando para a corrida a semana toda. Tinha feito aí uma corridinha de 4 quilômetros na né, escola, já conseguiu chegar nos 5 para vir aqui muito bem preparado e conhecer os personagens também. Qual que é o seu preferido, hein? Eu já contei que o meu é o Pateta. E o teu? Conta pra gente. A Vanessa gosta do Pateta. Eu vou te dizer, Vanessa, que dos personagens da Disney, eu gosto do Pateta, gosto do Pluto, mas eu também gosto, sabe de quem? Do Mickey e da Minnie. São os tradicionais, eu acho eles sensacionais. Quero saber se domingo eu vou poder tirar uma foto com eles. Amanhã tem mais Disney Magic Run aqui no nosso Rick Notícias. Amanhã a gente vai dar mais detalhes e revelar mais segredos dessa corrida mágica aqui na capital. Valeu, Vanessa! Que legal. E olha, foram entregues as doações arrecadadas na corrida Anissei Run. Mais de 2.700 mil itens de higiene chegaram até a Associação Cristã de Assistência Social, que atende crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade e risco social. A Corrida Solidária arrecadou também R$ 4.900 em dinheiro. Isso foi possível graças a todo mundo que participou da corrida no dia 30 de junho aqui em Curitiba. Mais de 2.700 itens de higiene foram entregues na Associação Cristã de Assistência Social, a Cridas, que atende crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade e risco social. A corrida solidária Nisei Run arrecadou também R$ 4.900 em dinheiro. Nós fizemos um projeto inovador. Criamos uma loja chamada Honest Store. Então, a Honest Store Nisei era uma loja onde nós colocamos produtos nossos de marca própria de higiene, beleza, alimentos e os participantes da corrida da Nisei Run podiam na área de convivência, na área de concentração participar na loja e pegar produtos. E o valor era sugerido, podia pagar o valor que quisesse. Então, a gente além de praticar a solidariedade, a gente também praticou a honestidade. Isso foi possível graças a todos que participaram da corrida no dia 30 de junho, aqui em Curitiba. Mais de 2.700 pessoas cuidaram da saúde e estão fazendo a diferença na vida de crianças e adolescentes. A ACRIDAS atende há 40 anos. As crianças chegam até aqui por determinação judicial e ficam sob os cuidados até que possam voltar para as famílias ou serem adotadas. O tamanho e a importância dessa doação que a gente recebe quando alguém decide ser um parceiro social é o tamanho da transformação que isso ocorre é, dentro de toda a comunidade. Né? Quando você doa, você garante junto com a gente que essa criança vai receber dignidade no acolhimento dela, dignidade humana. A NICEI RUAN é uma parceria com o Grupo RIC e tem o apoio do Instituto Rick para a Ação de Solidariedade. Essa foi a segunda edição da corrida. A saúde, o bem-estar, essa motivação de todo mundo estar unido em um pro maior que uniu essa corrida, né? Família, é, foi muito bacana. Um trabalhador morreu após ser soterrado por serragem na região metropolitana da capital. Cainan Lucas chega com as informações pra gente. Oi, Cainan. <coughs> pois é, escola, uma tragédia na região metropolitana de Curitiba. Esse trabalhador morreu em um acidente registrado dentro de uma empresa de cal ali na Rodovia dos Minérios, na altura do bairro Mato Dentro, aqui na região metropolitana de Curitiba. Segundo as informações, era durante um plantão na empresa dele, ele acabou caindo dentro deste silo e teria sido soterrado por serragem. Os bombeiros foram acionados pelos colegas, mas quando os militares chegaram no local, já não tinha mais o que ser feito. Este homem estava ali por mais de três metros. É, soterrado, cerca de três metros, tá? Ele acabou sendo já retirado sem vida e agora a polícia militar, a polícia civil também ali de Itamandaré, abriu o um inquérito para investigar as causas desta tragédia na região metropolitana. Escola. Cainã, obrigado. Viu, oito e meia da manhã agora. Fica aí, por favor, Cainã. Vou pedir para você esperar uns minutinhos. Eu vou conversar agora com a TT Mota. Mas daqui a pouco eu quero que você volte falando do trânsito aí no contorno leste. Você que tá numa visão privilegiada aí mostrando essa lentidão toda, porque oito e meia da manhã é hora de falar de futebol. Hoje a TT veio toda combinando com o nosso Rick Esporte Clube, nosso boletim. <laughs> TT, bom dia para você. Vamos bom falar dia. de Atlético? Isso, nosso assunto é a Copa do Brasil. Porque no jogo de ida das oitavas de final, jogando na Arena da Baixada, o Furacão fez valer o mando de campo e saiu na frente na briga pela classificação. Vamos conferir. Aos 20 minutos, a pele recebe de Coelho e faz um belo gol de peito para abrir o placar. Pouco tempo depois, Christian aproveita o cruzamento de Esquivel e aumenta de cabeça. 2 a 0 Atlético. No fim do primeiro tempo, o Furacão ainda tem a chance de ampliar de pênalti. Mas Mastriane escorrega, toca duas vezes na bola e o gol é anulado. No segundo tempo só dá Bragantino e o goleiro Léo Link com grandes defesas garante o placar que dá uma boa vantagem ao Furacão no jogo de volta. Final Atlético 2, Bragantino 0. É a vantagem que poderia ter sido maior se o Mastriani não tivesse perdido o pênalti. O importante é que para o jogo de volta da Copa do Brasil semana que vem em Bragança Paulista o Furacão Pode perder por um gol de diferença, se for 2 a 0, a decisão vai para os pênaltis. Mas certamente vai um pouco mais tranquilo para esse jogo de volta, buscando a classificação na próxima fase da competição. Bom, gente, novidades no mercado. O Atlético anunciou oficialmente Paulo Altuori como novo diretor de futebol do Furacão, apenas uma semana depois de deixar o rival Coritiba. Essa vai ser a terceira passagem de Altuori pelo rubro-negro, a última foi no ano de 2022. Paulo Autori chega com a missão de ajudar o Atlético a ganhar um título nesse ano do centenário, que é o que a torcida atleticana mais quer nesse ano de 2024. Mudanças também no Coritiba. O técnico Jardinho chegou no início desta semana. Também vai ser a terceira passagem de Jardinho no comando do Verdão. Ele que foi o comandante do Coritiba no acesso para a Série A em 2019 voltou ao clube no ano de 2020 teve uma passagem rápida de apenas dois meses e hoje Jardim vai ser oficialmente apresentado à imprensa então nosso boa sorte aí o técnico Jardim que consiga realmente fazer o Coritiba embalar nessa Série B e quem sabe ainda pensar na Série A Vamos lá, Jorginho, só te digo uma coisa, hein? Agora a gente espera quem vai. Pelo amor de Deus, a torcida Coxa Branca tá cansada de sofrer. Já vou contar uma coisa: ele Conta. chegou botando a galera para trabalhar. É o mínimo? Treino né? em dois períodos, gente. Fazia ótimo, ok, isso não acontecia no Curitiba. Botando Fa... os jogadores para trabalhar dobrado pra ver se dá uma melhorada. Fazer o negócio tomar eixo ali, ou pelo menos entrar em, em, no jeito, né? E você que tá aí do outro lado, minha gente, a torcida pelos brasileiros em, país, em Paris ganha mais um grande motivo na KTO. É a promoção que te dá uma free bet com o valor progressivo conforme o número de medalhas verde e amarelas. Mas, dependendo dos juízes, as nossas medalhas estão ficando assim, né? Andando para trás, né? Mas tem uma notícia boa agora. Pela manhã, o Brasil conquistou a prata na Marcha Atlética. E sabe por que isso é bom? Porque quanto mais medalhas o Brasil ganhar... Mais feedback você vai ganhar lá na KTO. Acesse KTO.com, saiba mais, consulte os termos e condições. Se você ainda não tem cadastro por lá, faça seu cadastro agora mesmo, usando o cupom RICJP, que você ganha 20% de bônus no primeiro depósito. O bônus é limitado a 100 reais e vale somente para o primeiro depósito, hein? Vai fazer o cadastro? Espaço do cupom RICJP. Depois não adianta chorar. Não adianta, site para maiores de 18 anos e para você brincar com responsabilidade. Até amanhã, tem mais. Amanhã tem mais pra gente falar dos jogos, da programação dos paranaenses oh, no final de semana. Ponto, ó. Perdi o ponto, Perdi na Camura. <laughs> Caiu. <risos> perdi, gente. Desculpa e até amanhã. Tchau. <laughs> Do nada. Voou um ponto eletrônico, coisas que acontecem no nosso ao vivo, você sabe, assim como um espirro, tá tudo certo. Vamos voltar lá pro contorno sul? O Kainan Lucas tá por lá, ao vivo e traz as informações pra gente da situação de momento. Kainan, dá pra sorrir com esse trânsito aí ou não? Olha, Ana, a gente se diverte aqui no Rico Notícias Manhã, mas é um absurdo que a gente vê aqui no contorno. Não dá pra sorrir, não, tá? Essa lentidão foi causada por um acidente leve que aconteceu ali perto da Raul Pompeia. A gente estava tentando chegar até lá, vocês acompanharam ao longo do jornal. Impossível, não deu para andar muito aqui. Eu saí do contorno leste ali por volta de 7h10 da manhã. Eu consegui chegar agora aqui nesse ponto e Eu parei aqui nesse ponto mais de uma hora, praticamente depois ali é, do local que nós estávamos, por conta desse acidente entre um carro e uma moto. Pai e filho que estavam na garupa ali próximo da Raul Pompeia foram socorridos pelo CIAT, estão bem, mas por conta desse acidente uma faixa ficou interditada, acabou de ser liberada, mas continua essa lentidão. E eu quero só deixar aqui registrado uma coisa, o Escola falou muito bem, eu estava ouvindo aqui no retorno, a respeito desses motoristas no acostamento, um carro quase bateu no nosso carro de reportagem porque ele tentou sair do acostamento quando viu uma viatura da Polícia Militar, então a gente quase... Uh, teve um prejuízo no carro aqui da Rick TV por conta de um motorista que estava no acostamento. Essas imagens que vocês viram que nós gravamos agora há pouco, o nosso equipamento ele fica no nosso tripé. No equipamento especial dentro do nosso carro, justamente para você de casa acompanhar o nosso deslocamento, ver ali as imagens ao vivo. Então esse celular ele fica fixo no painel. Não, não mexemos nele, né? Senão daqui a pouco vai ter gente falando que nós estávamos mexendo o celular e mostrando é, motoristas no acostamento. Mas esses flagrantes foram vários, Ana. Eu contei pelo menos 15 carros em um trecho de 500 metros, 600 metros mais ou menos com saídas aqui para a Marginal do Contorno Sul. Vou virar rapidinho a imagem para a gente mostrar aqui a Juscelino Kubitschek. A Marginal do Contorno Sul agora começa a ter um pouco mais de fluidez. Teve outro acidente aqui na frente, também na Marginal, que deixou o trânsito complicado, mas o difícil mesmo está ali, Ana Vaz. O Contorno Sul agora começa a ficar um pouquinho melhor, mas estava bem mais congestionado. Agora começa a fluir aqui na altura da cidade industrial de Curitiba, mas é de perder de vista. Passa dos 10 km de lentidão, o motor não está muito saturado, é muita, muito trânsito pesado que passa por aqui, que vem da região metropolitana, das empresas. Dos dois lados aqui, a gente tem o maior bairro de Curitiba. Então, todos os dias é desse jeito. Olha, lá na frente agora, mais motoristas no acostamento. É flagrante, em cima de flagrante, é o tempo todo esta situação por aqui. E não tem para onde desviar, Ana, porque dentro do bairro, as ruas pequenas aqui, é, algumas vielas que passam aqui dentro do bairro, ruas pequenas. Também estão congestionadas, porque os motoristas estão tentando sair do contorno para ganhar ali dentro do bairro, mas não consegue. Está tudo parado por aqui. A João Shed, desbagador Cid Campelo, também ali a própria a Raul Pompeia, todas congestionadas, igual o contorno sul, também com muita imprudência nessa manhã, Navaz. Tem essa, né, de tentar dar uma de espertinho ali no trânsito, gente? Pode sim provocar um acidente, como você quase presenciou aí no contorno sul. Caína Lucas com a informação pra gente, importante aí pros motoristas: trans, trans, trânsito, perdão, um tráfego intenso no contorno sul agora. Valeu, Cainã. Olha pessoal, que está participando com a gente aqui na nossa live, Ana Paula Santos dizendo que é super a favor dos adesivos colocados nos carros da Câmara Municipal de Curitiba, até para que possa fiscalizar. Fábio Mantovani com a gente, a Liro, a Ari Lourenço, Ronaldo Matos, e Vanette Lopes, Cleus, Cleusni Pilantil. Bom dia, povo, jornal top. Oba! <laughs> Top. A nossa audiência, que inclusive a gente já chama você, vocês todos aqui para a nossa casinha da previsão do tempo, já para você entender o que esperar do mês de agosto, escola. Você queria dias mais quentes ou não? Eu queria dias a menos. A menos? A, a gente menos. vai ter dias mais quentes. Uhum. Pelo menos comparado ao que a gente teve agora, né? Acima da média no norte, né? Nas tá. cidades do e norte. E é o pessoal que está reclamando muito, sofrendo muito com a falta de chuva. Em relação à chuva, pouca chuva, ok? Acima da média aqui no leste, a gente teve essa tem essa contradição, porque até então a gente estava registrando muita chuva, chuva aqui na nossa região leste, né? Curitiba, região metropolitana, litoral. Em relação à friaca, podemos esperar uma nova onda de frio, que ela tem previsão já para começar no dia 9, com Curitiba marcando 4 graus. 4 grauzinhos, viu, gente? Então tá aí <laughs> um retrato do que a gente pode esperar de agosto para você no nosso RIC Notícias Manhã, que na sequência traz o Fala Brasil com o Edu Ribeiro e a Mariana Godoy as pri principais notícias do Brasil, as principais notícias do mundo, para você ficar ligado na informação aqui na Manhã da RIC TV. Na sequência, hoje em dia, e também o balanço geral da sua região. Vamos lá para fora, abrir as janelas de Curitiba. Capital, Uau. cadê o sol, hein? Ih, você tem cancelada neblina. hoje, será? Neblina baixando é sol subindo daqui e... a pouquinho, 13 <laughs> graus. Gente, bom dia, até amanhã. Tchau. Tchau, tchau, beijo.